Boa noite, câmbio! Episódio de número 122, onde todo assunto é assunto no podcast mais gostoso do Brasil. Agradecendo a Deus mais uma vez, porque sem ele nada disso seria possível. Já agradecendo a você que está online roteando conosco aqui. Já pega esse link e manda para geral, porque hoje a conversa aqui é diferenciada. Episódio número 122. Vocês têm ideia que tem 122 episódios que eu tento trazer esse caboclo aqui? Bruto! Rústico, sistemático, mas trabalhador. Sabe o caboclo que garra no chifre do boi e põe o treino 12 mesmo? Tá comigo aqui hoje ele, Amaury Ribeiro. Boa noite, caboclo. Boa noite, Reginaldo. Boa noite a todos que nos assistem aqui. Online roteando. Você é um cara que agora você aderiu à internet de vez, não tem jeito de ficar longe dela. Fui mais, obrigado, né? A minha campanha a deputado estadual. Praticamente foram feitas pela internet. Foi uma campanha digital. Digital. Diga-se de passagem, já no comecinho, vamos falar disso, mas votado em 246 municípios, só isso, né? 243. 243. Eu tive voto em 243 municípios. Trabalhando. Através das redes sociais. Trabalhando no digital. Trabalhando no digital. Falar mais o quê, né? Então, você que está chegando aqui agora, seja muito bem-vindo. Já pega esse link, manda para todo mundo aí que a conversa hoje vai ser diferenciada. Pode comer, o homem chegou, disse que vai comer mesmo. O negócio aqui hoje tá na já carquei o Maia aqui, já comi absurdo aqui, tava numa fome desgraçada. Eu cheguei aqui, ele fez um banquetão aqui, aí eu entendi, pode comer. Agora o pior é que eu tô comendo e ele tá olhando, que ele tá de regime. Aí é muita maldade no coração das pessoas. Eu falei pra ele que eu como o franguinho frito que tá aqui, ele como alface. Mas deixa eu falar um negócio pra você. Teve gente que falou pra mim, vocês têm que levar leite pro Amaury. Não, eu gosto. Eu falei, não, pior que eu gosto. O homem já briga por causa de leite, já fez os negócios acontecer, então leva leite, ele vai batendo em nós. Mas pinga eu trouxe, eu não sei se você bebe. Não, pinga eu não bebo não, sou mole. Se você não bebe, o povo de casa bebe. E ó, hoje tem presente pra vocês. Hoje tem bananazinha da Top das Galáxias, tá aqui. E tem um negócio também aqui que a Stephanie Gabriela, as venezuelanas, mandou pra vocês, ó. Reserva especial Stephanie Gabriela. Detalhe, vou sortear e pode ser seu. Eu vou dar pra vocês, não. A Maurício que vai dar pra vocês, que eu sorteio, ele que vai fazer. Então, daqui a pouco tem sorteio e tem sorteio também. Eu já vi caneca concorrida, mas igual essa aqui, vou te contar um negócio. Só que eu postei isso aqui ontem, que ia ter a foto, a caneca da Maurício aqui. Todo mundo quer. Eu acho que eu vou até vender isso aqui, viu, deputado? Então, essa aqui também pode ser sua. Ele já tá com a dele ali online, roteando. Vamos sortear pra vocês aqui esse presente especial da Filobrindes, o melhor do Brasil. Então é isso, desde já, obrigado mais uma vez, deputado, igual eu falei pro senhor, gratidão, cara que eu acompanho tem bastante tempo, é uma satisfação gigantesca para mim estar recebendo o senhor hoje, que, como eu falei aqui em off, falo agora, para mim é uma referência na política, eu que sou um apaixonado aí pela política, acredito que é através dela que as coisas dão certo, né? E aí, gente igual o senhor, que
mata a cobra e mostra o pau e vai lá e fala assim, aqui tá dado o recado que faz a diferença. Obrigado mesmo de coração, viu? E o que eu tenho para dizer para o senhor é o seguinte, Goiás está no rumo, vamos para cima? Bora, bora. É, eu quero te agradecer o espaço de estar aqui e fiquei feliz de saber que você me acompanha desde a época que eu era prefeito, desde a época da história da cerca, da famosa história da cerca. Obrigado de coração. Essa aí não tem, eu acho que não tem como a gente começar sem tocar nesse assunto, mas aqui a gente conta o trem do princípio mesmo. Porque todo mundo sabe, 10 anos, de Trindade, foi para Piracanjuba. Mas e antes disso, quem que era o Amauri? Veio da onde? Qual que é a história desse menino? A história mesmo, o trem lá do pai e da mãe, como é que começou? É, meu pai e minha mãe é gente muito humilde. Meu pai era peão de roça e eu tenho orgulho de contar isso. E nós crescemos na roça. Eu trabalho desde os 10 anos de idade. Nós morávamos na zona rural de Trindade, de Nerópolis, por ali, em fazendas que meu pai trabalhava. Com 10 anos nós mudamos para uma fazenda em Piracanjuba. Meu pai foi trabalhar nessa fazenda e nós fomos com ele. E ali eu trabalhei. Nós trabalhamos ali durante 7, 8 anos nessa fazenda. Quando você vê esse gado em exposição aí, eu era tratador. Era eu que viajava com esse gado. Dormia nas pecuárias, Uberaba, Goiânia, Niquelândia, para toda a banda, né? E eu dormia nos pavilhões com o gado. Então era o meu trabalho, cuidava, era o meu serviço. Literalmente. Cuidava. Inclusive, eu fui na pecuária de Goiânia no ano passado e tinha uma turma ali, bem cedinho, lavando o gado, eu parei e fiquei olhando e conversando com eles. Falei, ó, esse aí era o meu serviço. E tenho orgulho de dizer isso. Porque as pessoas acham que esse estereótipo do Amauri, do chapéu, isso aí é só personagem. Não. Os caras não sabem que o sistema é bruto. Nasci na roça. Esse chapéu, essa botina, eu trouxe da roça, onde eu sempre trabalhei. Com 19 anos de idade, eu dei uma melhoradinha. Com 19 anos de idade, eu fiz um curso de inseminação, fui ser inseminador e fui trabalhar numa fazenda em São Carlos, São Paulo. Interior de São Paulo. E lá eu fiquei por algum tempo, com 20 anos eu vim embora e juntei um dinheirinho e comprei um pequeno comércio em Piracanjuba, uma discoteca. Eu vendia disco e fita cassete, disco de vinil na época. E fita cassete. Hoje você fala para o moleque que quer voltar uma fita na caneta, ninguém sabe o que é. Sabe porcaria nenhuma. Minha menina, esse dia eu mostrei uma fita para ela. Não é a mais nova, não. Eu tenho uma de 7, uma de 13 e uma de 23. Eu mostrei para de 13 uma fita cassete, ela não sabe o que é uma fita cassete. Né? Não sabe o que foi uma fita cassete, o que representou e uma fita cassete. Engraçado que não tem tanto tempo assim, né? Não, mas a evolução foi muito rápida. Anos luz, né, que aconteceu. E aí é igual eu falo assim... Sei que é igual falar, é raiz mesmo. Teve dificuldade de adaptação para esse mundo digital, igual uma campanha. Nós estamos falando da campanha de um dos estados mais importantes do Brasil, que é Goiás. O cara foi pro digital. Só que assim, eu já vou falar como quem acompanha, já sempre da sua versão. As pessoas já te conheciam, facilitou, né? Facilitou porque histórias como a da cerca e outras polêmicas com que eu me envolvi, mas sempre me envolvi em polêmicas. Buscando o correto, eu nunca entrei numa encrenca porque eu estava errado na encrenca. Eu estava querendo o certo e as pessoas querendo fazer o errado, ou tentando corrigir para que se fizesse o certo. Quando deu essa história da cerca, eu era prefeito de Piracanjuba e tinha o Facebook. Eu tinha um perfil no Facebook que só cabia 5 mil pessoas. E o meu perfil já estava lotado. Entupido. Eu já era um cara polêmico, já estava entupido. E aí se deu a história da cerca. E esse vídeo da cerca teve mais de 40 milhões de visualizações. Esse vídeo correu o mundo, né? Essa história da cerca. E esse vídeo me fez conhecido. Só para nós pegar um adendo nisso aqui, como é que chegou a denúncia lá para você? Porque era 6 horas da tarde. Era. Você que... sabe que você chega em casa um dia de sábado, cansado, filha da puta, cansado, né? E eu cansado. E era final de semana. Final de semana, um sábado, eu cansado. Cheguei em casa de tarde, tirei a botina. Sabe quando você deita na sala, no tapete da sala e fala, quetei? E aí eu fiz isso. Quando eu deitei no tapete da sala, me ligaram. Ó, tem um cara aqui na região fulana de tal que fechou a estrada. Eu falei, como assim fechou a estrada? Não, ele fechou a estrada. Ele falou que a estrada é dele. E fechou a estrada, meteu o arame de ferro e falou que ninguém passa na estrada. E aí eu pensei, eu não vou lá desmanchar cerca, né?
Ele falou, só que tem uma coisa, prefeito. Eu tô te ligando porque tá escurecendo e se vir alguém de noite aqui, um motoqueiro, e bater nessa cerca, vai morrer. Aí eu falei, segunda-feira eu resolvo isso. Pensei, eu não vou ligar para a polícia, que a polícia não vai desmanchar a cerca. Voltei, deitei no chão, fiquei pensando, se for um filho de uma égua lá e montar nessa cerca e morrer, o culpado é o prefeito, porque vai falar assim, nós avisou o prefeito. E o filho da mãe do prefeito não fez nada para impedir. Falei, quem que eu vou mandar lá arrancar essa merda dessa cerca? E o cara falou que não tinha homem que arrancava a cerca. E eu conheci o cara que fez a cerca. É porque foi o Inca que autorizou. E aí eu fui lá, chamei, liguei pro meu secretário de obra, o Ronaldo Quebra-Gai na época. E falei, Ronaldo, arruma uma alabanca, uma truqueza e um martelo e vamos arrancar uma cerca ali nós dois. E nós foi arrancar a cerca. E a hora que nós chegou lá, eu assustei. O filho da mãe de um cara, eu achei que ele tinha posto 3 pau no meio da estrada e amarrado um fio de arame de ferro. Não, ele fez uma cerca. Ele fincou os pau 1 metro de fundura. Ele fez cerca pra marruco. E ele pôs uns 20 postes, pôs fio de arame 10 centímetros um do outro e esticou com esticadeira. Ele fez uma cerca pra ninguém desmanchar mesmo. E aí, a hora que eu cheguei lá, eu falei, fé de uma égua, né? Como é que eu vou arrancar uma cerca dessa? E aí o pessoal que transitava na estrada começou a chegar. E aí foi parando os carros. E aí chegou um cara que estava fazendo serviço de cerca. Muita gente em cima da caminhonete falou, e aí, prefeito? Eu falei, eu vou arrancar. Ele falou, mas ele falou que não tem homem que arranque essa cerca, não. Eu falei, eu quero que ele venha cá. Quero que ele venha cá. E aí o pessoal desceu e falei, pode arrancar por minha conta. E aí nós começamos a cortar. Você foi o primeiro que pegou a truqueza e desceu. A hora que eu dei a primeira truqueizada, a cerca torou e o arame de ferro bateu aqui, ó, a cicatriz, você tá vendo? Deu um tie no meu dedo e o melado desceu. Eu já queria pegar ele pra goela se eu visse ele. E a casa dele era pertinho. A hora que cortou meu dedo, que o sangue minou, eu já atravessei a cerca e já triei pro lado da casa dele. Falei, ele vai vir aqui desmanchar essa cerca, esse filho de uma égua. E foi a hora que o policial acompanhou o senhor. Foi a hora que o policial me acompanhou. Eu sei se foi educado, você só foi até no cochete. Não, eu cheguei lá e tinha, a hora que a polícia chegou, porque eu ataiei no meio do pasto. A hora que a polícia chegou, que até a polícia dá a volta, abrir cerca, abrir cochete, eu já tava batendo palma lá na porta da casa dele, chamando ele há muito tempo, e ele não saía. A hora que a polícia chegou e girou a campainha chamando ele, aí ele veio, ele tava escondido no meio do mato. Né? E aí ele veio. E aí ele veio e foi a hora que eu perguntei pra ele, quem é que te autorizou a fazer aquela merda daquela cerca lá? Foi a hora que ele disse que foi o INCRA e foi uma merda de uma presidente de um sindicato lá que autorizou. E aí foi a hora que eu falei muita asneira pra ele. No vídeo que publicaram, não publicaram as asneiras que eu falei pra ele. Eu falei muita merda pra ele. Falei, você vai lá desmanchar aquela cerca. Você vai lá ajudar a desmanchar aquela cerca. E virei as costas e fui embora. E ele ia. E aí o policial falou pra ele, o tenente Jefferson, meu amigo, falou, você não vai lá não, que se você for lá, o Amauri vai te machucar. Você já tava com o dedo rasgado, grilado. Eu já tava com o dedo sangrando. Puta vida. E aí nós desmanchou essa cerca. E o pessoal filmou isso tudo e jogou nas redes sociais o vídeo. Inclusive, tem que dar um mérito pra quem filmou aquele, porque o cara filmou com o celular deitado. É. Não tremeu. É. Eu tava assistindo esse vídeo ontem, de novo. Então, pra você que não sabe da história, vê o vídeo. Tá lá no YouTube, coloca Amauri, cerca. E aquilo viralizou até fora do Brasil. Foi uma repercussão. Eu fui em 2017, quando eu saí da prefeitura, eu passei uma temporada trabalhando nos Estados Unidos com meu irmão. Eu tenho um irmão que mora lá e eu tinha vontade de conhecer os Estados Unidos. Mas não passeando, porque eu não dou conta de ficar quieto. E eu fui ajudar meu irmão. Ele trabalha transportando veículos e eu fui trabalhar com ele. E nós fomos numa cidade, num evento, um show do Mato Grosso e Matias, nos Estados Unidos. É bom, hein? Chique, chique. Você tá doido. E aí eu lembro que eu tava nós no show, e eu sempre de chapéu, e aí tinha uma duplinha lá fazendo... Abertura. Abertura pro Mato Grosso e Matias. E aí terminou o show... E eles foram lá com CD, autografar, e meu irmão foi lá pegar um CD deles e conversar. E aí meu irmão foi e falou, não, eu tô aqui com meu irmão, que tá passeando, que é de Goiás, e fulano de tal, e contou que eu era de Piracanjuba. Aí os caras falaram, Piracanjuba não é a cidade daquele prefeito doido que arrancou a cerca? O cara falou, nele tá aí meu irmão falou assim, é ele que é o prefeito. O cara falou, para! Os caras foram lá me conhecer... Porque tinha visto o vídeo e falou, rapaz, por que você não falou que tá aqui? Porque eu queria falar em cima do palco, que todo mundo é fã seu.
Então você vê a situação. Olha onde. Nos Estados Unidos. E esse pessoal morava lá nos Estados Unidos. Então, são curiosidades. Essa questão, Maurício, de você ter esse jeitão seu, né? Você é o matuto, famoso matuto, literalmente, né? Igual eu que sou usador de botina também, que gosto. Essa semana é a semana do chapéu. Hoje é você que tá aqui com a gente. Quinta-feira vai vir dois violeiros de Anápolis e uma berranteira. Então essa semana é a do agro aqui no processo. Falando em agro, você é um dos caras que você... Não é que você briga. Você vai na mão, se for possível mesmo, para defender a questão. Por quê? Porque você viveu isso. Você sabe o que é o cara tá de sol a sol lutando, tá lidando com o processo ali. Hoje, você acha que tem alguém no país, de todo coração mesmo, sem demagogia, que faz pelo agro que você faz aqui hoje? Você conhece alguém que pelo menos tenha uma... Nós temos o Gilberto Catani, que é deputado estadual no Mato Grosso, meu amigo pessoal, Gilberto Catani, que também é um cara humilde, é um assentado, ele não é sem terra não, ele não é do MST, ele é um assentado da reforma agrária e é um cara que defende de unhas e dentes o produtor. Que é de extrema direita, é um cara que defende a família, assim como eu, e ele também é um defensor de chapéu, de botina, assim como eu, Gilberto Catani, vale a pena você acompanhar. É do Mato Grosso e é um defensor também do agro, assim como eu. Pois é, aí nós falamos aqui em duas pessoas, nós estamos falando de um país continental, o Brasil é enorme. Alguma coisa disso que está aqui na mesa veio sem ser do agro? A batata, o frango, o tomate, o bolo, a cachaça que vem da cana. E estão tentando taxar o agro como prejudicial ao país. É um absurdo, não é? É o que eu ia te perguntar agora. E aí o que passa na cabeça do cara que tá lá dentro com a caneta na mão? É porque ele come capim. Mas se ele comer capim, vem do agro então, também. Então! Mas porque tem uns que comem capim mesmo. Ia comer picanha, né? É uma turma que ia comer picanha e cervejinha. Tá comendo, vai ter que comer capim. Né? Se tiver pasto, né? Se tiver pasto. Porque se o agro não fizer, não vai ter capim. Não, não vai ter, né? Se o agro não trabalhar direitinho, não vai ter capim pra eles comer. Cara, vamos. Não adianta, não vai, eu ia tentar fugir desse ramo. Não, mas tem que entrar. Mas não, tem que, não tem como, porque o que acontece? A gente que é preocupado, eu tenho uma filha de 12 anos de idade, preocupado com o próprio futuro nosso mesmo. Pra você que tá lá hoje, você hoje é um deputado reeleito, conhecido hoje nacionalmente, um cara que luta. Como cidadão, esquece que você é deputado, o que passa na sua cabeça quando você imagina onde é que nós pode chegar, bicho? Eu acho que nós temos 4 anos de muito sofrimento para esse país. Eu acho que as pessoas ainda vão se arrepender muito de terem votado nesse cara que se julga o cara mais honesto desse país e é totalmente o contrário. Eu acho que um cara honesto não teria sido investigado. Condenado. Condenado em todas as instâncias. Os seus advogados não conseguiram absolvição em nenhuma instância, em nenhum dos 26 processos que ele tem, foi condenado preso. E o maior golpe dessa eleição, eu acredito que não aconteceu nas urnas, aconteceu antes da eleição. Aconteceu quando soltaram um detento condenado por um colegiado de juízes, fizeram esse ex-detento, tornaram ele elegível, e aí começou a fraude da eleição nesse país. Fizeram um bandido, um criminoso... Um descondenado, apesar de eu não sei se existe isso, mas existe para eles, existe, né? Ser taxado como vítima de perseguição. Então, se esse cara é inocente, Fernandinho Beiramar é uma criança. Eu vi a camiseta, moço. Se esse cara é inocente, Fernandinho Beiramar para presidente. É isso, ué. Mas e aí, por que acontece? As pessoas acham, mas o cara é deputado, ele tem como mudar lá. As pessoas não entendem que para as coisas que vocês fazem dar certo, tem que ser uma comunhão ali, um conjunto, uma base, uma união, né? Para poder as coisas acontecerem. E passa por muita gente. Mas, por exemplo, você já conseguiu mudar coisas que o pequeno produtor passava raiva demais, que era a questão do transporte, por exemplo, do GTA, que era a guia. O cara vai pegar um animal aqui para ir na cavalgada, na comitiva, no trem, guia. Fizemos passaporte equestre. Passaporte equestre, Reginaldo, está se tornando um projeto nacional. O governo federal está copiando esse projeto. Vários estados já me ligaram, assembleias, para copiar o projeto do passaporte equestre. É um projeto que foi feito e desenvolvido por mim, bolado por mim, porque... Eu vivo na... Você pegou a realidade. É a diferença. Quando eu defendo o produtor de leite,
Eu trabalhei, levantava 2 horas da manhã para tirar leite e dava 3, 4 horas da tarde eu ouvindo Lázaro Santos. O tchê, tchê, tchê. E eu debaixo de uma vaca no sol desgraçado de quente, eu, né, suando. Então eu sei o sofrimento do produtor de leite. É de madrugada e durante o dia. E o cara é tão burro que sofreu tirando leite, aí depois achou que quando ele tivesse condição, se ele fosse vender leite, ele fosse produzir leite, ele ia ganhar dinheiro. Eu descobri que quando eu era peão, eu ganhava mais dinheiro do que produzindo leite nesse país. É uma vergonha o que fazem com o produtor de leite nesse país. O produtor de leite nesse país é tratado como um bandido. Eu nunca vi um produto no mundo, Reginaldo, que você vende, entrega ele, depois de 50 dias que vão te falar o preço que vão te pagar. É assim que fazem com o produtor de leite. É uma vergonha. E é uma das maiores defesas. Inclusive, nós estamos entrando de novo, porque terminou o mandato passado, nós estávamos em andamento com a CPI do leite, e por causa da pandemia, período eleitoral, a CPI não andou, né? Então agora nós estamos reabrindo a CPI do leite, inclusive contratamos uma pessoa especializada para tomar conta dessa CPI, para que a CPI caminhe, para poder buscar uma forma de defender o produtor de leite, porque nós sabemos que a cadeia é formada pelo produtor, o laticínio, o comércio varejista e atacadista, e o final, que é o consumidor. Nós sabemos que o produtor não está ganhando dinheiro e que o consumidor está pagando caro pelo produto. Então, são os dois prejudicados. Então, quem está atravessando... São as contas. Quem está ganhando dinheiro ou é o laticínio, ou é o comércio varejista, ou é os dois. Quem está perdendo dinheiro, a gente sabe que é o produtor de leite. Então, essa é minha maior defesa. E esses dias eu ouvi um produtor de leite, fazenda Jabuticabal, em Hidrolândia, aquela fazenda grande, gigante, que tem não sei quantos mil pés de jabuticaba. Eu fui lá fazer uma visita, conheci a fazenda, almocei lá com o proprietário e ele produziu leite, me levou no pai dele, que mora lá, que já é um senhor bem de idade, que produziu leite por mais de 30 anos, o pai dele, e ele também por mais de 15 anos, tirava 2, 3 mil litros de leite, e ele falou uma coisa interessante, ele falou que tem dois tipos de produtor de leite. Ó, prestem bem atenção, quem falou isso... É um ex-produtor de leite, me falou isso e é verdade. Tem dois tipos de produtor de leite. O pequenininho, que é o bobinho, e o grandão, que é o bobão. E eu achei interessante, e é verdade. Credo, aí. É, porque o produtor de leite só toma ferro, só prejuízo. E a gente vive de ilusão. Ah, não, ano que vem vai melhorar. Aí eles vão lá, arrebenta o produtor durante 10 meses, 2 meses eles vão lá, enganam o produtor, aumenta o preço... O produtor acredita, vai lá e faz investimento, compra vaca, faz galpão, aí depois o leite... É que você já viu um ditado que fala que a vaca não dá leite? É. Para ela dar leite, você tem que fazer todo um processo, você tem que cuidar, você tem que alimentar, você vacina, você faz isso, você faz aquilo outro. O trabalho que der, igual você falou, quem tem a sua ordenha mecânica vai... E o caboclo que vai na mão mesmo ali, que é no latão, que o cara do laticínio passa para recolher. Não, e o pior, Reginaldo, rapaz, que antigamente, eu lembro que eu trabalhava em fazenda, nós éramos 10, 15 peões numa fazenda. Não tinha dificuldade para arrumar um peão para trabalhar na fazenda. Hoje você não consegue, mesmo com essa facilidade, que hoje a maioria trabalha... Eu tirava leite debaixo de chuva, já levantei 2 horas, cansei de levantar no mês de julho, um frio desgraçado, um moleque de 17, 16 anos, que não tinha, que a namorada estava esperando, não tinha jeito dele namorar, porque tinha que tirar leite, dia de sábado. Se fosse para a rua, tinha que voltar. Já vinha direto. Eu só chegava lá, tirava a carça, vestia uma carça velha suja e já ia para o curral, tirava leite dormindo. E era na chuva, era no sol. Hoje não, tem uma comodidade. A maioria tem galpão, tem ordenha. E não se acha quem quer trabalhar hoje na zona rural. Mais um motivo para se valorizar, porque quando o cara faz um investimento desse, o cara monta lá uma ordenha, que ele tem um galpão, que ele tem um custo gigantesco. E aí é onde você falou um trem interessante. Para a gente que é o consumidor final... Acha que o leite tá na caixinha, tá na caixinha. É facinho, né? É só chegar ali e fazer. E aí quando você fala um negócio desse, porque às vezes a gente que é o consumidor, você imagina, pô, mas os produtores estão enfiando a faca, não é os caras então. Nós estamos vendendo leite, nós tivemos uma época aqui que nós estávamos vendendo leite no mercado, estava R$10, há pouco tempo agora. Recente, ué. Você sabe quanto que nós estávamos recebendo? A média de R$2,53 e o supermercado vendendo a R$10. Quem tem toda a dificuldade... Um terço. É, você faz a conta. Quem faz todo o trabalho para produzir o laticínio vai lá, busca, embala, trata aquele leite, tira aquela gordura que é o mais rico do leite, vende o leite para o supermercado,
que só revende e fica com a maior parte do lucro deles. Ó, aí, você falando aqui, apareceu até o caboclo que o irmão do Filó é o cara que dá manutenção nas ordenhas lá em Piracanjuba, lá na sua terra. E aí o que acontece? Se chega um preço desse aí, é por isso que o cara desanima? Vende tudo, larga, vai mudar de ramo, vai plantar jabuticaba? O pior, para encher com jabuticaba. O pior é que hoje, na dificuldade que está do preço do leite, você não consegue nem vender o seu gado. Você não consegue vender. E o gado de leite é diferente. Porque se você tem alguma coisa que está te dando prejuízo, você solta um cavalo que está te dando prejuízo, você solta ele para o pasto. Um comércio, você fecha lá, baixa a porta dele. Agora o leite não tem como você pegar uma vaca e soltar ela para o pasto. O bezerro vai morrer de diarreia, a vaca vai dar mastite, vai perder peito. Se ela não comer, ela vai morrer de fome, você tem que dar silo. Então mesmo o cara tendo prejuízo na produção do leite, não dá para ele parar. Porque se ele parar, a vaca vai morrer de fome, o bezerro morre de caganeira. Então é uma dificuldade imensa, imensa. Quem não entende o negócio faz isso, né? Já mandar um abraço pro pessoal que tá com a gente aqui. Inclusive, rapaz, tem um povo acompanhando nós, porque o povo acha que você é só do agro, você é do povão, né? Tem uma associação nova aqui em Goiânia agora, Associação Forró Sem Fronteiras. E eu sou bom para dançar. É verdade, mesmo só barulho. Sou um roceiro, você já viu um roceiro que não dança forró? Vou marcar uma audiência com você, vou levar a diretora lá no seu gabinete. Pode levar, Kilda Leão. Tá todo mundo online roteando aqui, o pessoal do Forró Sem Fronteiras. Esse projeto aqui eu quero levar de perto para você, porque é o seguinte, aqui não é só negócio do forró que é bacana, aqui é para ajudar pessoas. Vão juntar pessoas que ajudam pessoas e dançam forró. Você dança mesmo ou só barulho? Sou bom no trem. Principalmente um shotinho. Aí eu digo é vixe. Tá com a gente também aqui, ó. Pessoal do Criatório da Coplate. Trindade ligado conosco aqui. O Francisco Pires. Benedito, meu parceiro, onde é que você tá, filho? Rodando nesse estradão de Goiás aí. Atelier Flor de Lins tá com a gente também aqui. O pessoal do Update Podcast. Tive a honra de ser entrevistado por essa galera lá ontem. Obrigado pelo carinho aí, pessoal. Pessoal, acho que o trem é desunido, né? Esse negócio do podcast virou febre. E aí... foi funilando, ficou um povo igual hoje. Hoje eu bato no peito, tenho orgulho de falar que nós somos a maior estrutura de podcast do estado de Goiás hoje. Então, por isso nós estamos recebendo a lenda aqui hoje, né? Online, roteando com a gente. Arthur Guiliani, violeiro, 14 anos de idade, em breve no Raul Gil, foi convidado já, tá conosco também aqui. Alexandre Paiva, aquele abraço. Agora essa aqui eu vou até parar para falar, até respiro, que essa aqui é minha mãe. Eu sou fã, você. Mas minha mãe, meu filho... minha mãe, ela é Eni. Dona Eni, ó, muito obrigada, senhora. Beijo pra senhora. Minha mãe é daquela que termina a frase e fala, tá dado o recado. Te acompanha na rede social, acompanha o trabalho. Obrigado. Vou te contar um negócio. Então é isso. Adrianinho, que eu falei, Adrianinho tá online roteando com a gente ali hoje, ó. Eu vou te falar um negócio. Eu sei que você é um cara que tá escaldado com assessor. Você já contratou adversário político por assessor porque tinha capacidade. Eu fui, né, vamos falar disso já, porque eu achei um trem... interessantíssimo. Eu tô com um menino aqui hoje que veio fazer uma visita pra gente aqui. Foi assessor, vou até falar nome, foi assessor do deputado Paulo Trabalho na edição passada. O que esse menino fez no campo em 4 anos, se alguém achar que desbanca, pega os números dele aqui, ó. É fora da lógica. Ex-jogador de futebol, nem tamanho de gente tem, que é só um trenzinho de trem, poliglota, rodou o mundo, fala italiano, espanhol, um monte de coisa, e abraçou as causas sociais. Inclusive, eu não ia falar isso aqui, você vai ficar chateado. Ele foi sorteado com os negócios das geladeiras aí da Enel, não sei o quê. Ele pagou o frete do bolso e hoje para fazer as doações. Sei que você não queria que falasse, mas eu vou falar. Então, assim, gente que é igual você, que põe a mão na massa. E aí eu vou tocar num assunto que acho que o povo já até esqueceu. Eu não sei se já estava na pandemia, rapaz. Daquela loja que estava deixando a água cair em cima do povo, que você foi lá. Aquilo te deu problema? Eu fui convidado assim, por um amigo que trabalhava, ele trabalhava comigo no gabinete e o trabalho dele era dar assistência a esses moradores de rua, o Wilgin. Ele faz um trabalho social imenso. E aí ele fazia esse trabalho voluntário, passando dificuldade. Eu, para ajudar ele, trouxe ele para dentro do gabinete e ele continuou com esse trabalho. E um dia nós fomos fazer algumas visitas ali na Independência, perto do Fujioka, ali, perto da 44. Onde o pessoal distribui a sopa ali no final da tarde. Nós fomos ali. Já estava à noite, um período, era época de chuva, e tinha muita gente dormindo ali, nós distribuindo comida. E aí eu fui do outro lado da rua levar comida para o pessoal, com ele, para o pessoal que estava numa calçada. E a gente chegou lá, estava armando chuva, e tinha uma como é que fala, maquise? Uma marquise grande,
E o pessoal, no lugar de dormir debaixo da maquis, na calçada, estava dormindo no tempo. E aonde eles estavam dormindo, passava carro e jogava água neles. E aí eu fui lá perguntar, falei, por que vocês não dormem aqui debaixo da maquis, que se chover vocês estão protegidos? Ele falou, não, moço, aqui o dono aqui instalou água, jato de água aqui, que de meia e meia hora joga água. Falei, para quê? Para nós não dormir na porta dele. Falei, você está brincando comigo? E aí passou um pouquinho, ligou a água. Você estava lá? Eu estava lá, ligou a água, eu tive que sair de baixo, ligou de meia e meia hora. Olha o tanto que um cara desse é filho de uma rapariga. Um cara desse tem passagem direto para o inferno, ele não passa nem no purgatório. E aí ele pegou, de meia e meia hora jogava água para os moradores não dormir na calçada dele. Pensa, uma calçada de uns 20 metros de frente, né? E os caras dormindo na rua, já, o cara já vive humilhado dormindo na rua. E sem contar que se o cara estivesse dormindo na porta dele ali, estava até vigiando a porta dele. E aí eu achei aquilo uma virtude. E aí a água caía e escorria para o meio fio e formava poça. No formar poça ali, poça d'água, os carros passavam e jogavam água nos coitados que estavam dormindo na calçada. Ah, batata, 2 mais 2. Eu fiz um vídeo excomungando o filho de uma égua do dono do comércio. E na segunda-feira eu já acionei o pessoal da prefeitura e fui atrás de quem tinha que ir. Eu sei que ele tomou um ferrinho bom e teve que tirar. E é um absurdo, a gente vê coisa que a gente só... Eu só acreditei nisso porque eu vi o que estava ali. Porque o que acontece? É aquilo que você falou. O ser humano, ele generaliza. Ah, o cara é morador de rua porque quer. Ah, o cara está lá por situação X, né? Então, assim, a sociedade meio que fecha o olho para isso. Então, eu já vi ali algumas vezes a felicidade daquelas pessoas quando recebem uma marmita, alguém que vai ali fazer uma doação. E aí eu lembro na época também, assim, repercutiu bastante sobre isso também, porque quem tá de casa no seu conforto, imagina se fosse um parente seu que estivesse lá. Você tá louco, rapaz. E lembrando que era uma época de frio. Você tá doido, um filho desgraçado e o cara não deixar o cara dormir porque não queria. E o cara é tão burro, Reginaldo, que é mais fácil o cara fazer amizade com eles. Falar, ó, eu vim aqui, eu quero pedir, vocês podem dormir aí à vontade. Inclusive, eu tô trazendo umas cobertas aqui para vocês. Eu só não quero que vocês mijem na minha porta, mas não deixa ninguém mijar, fazer bagunça na minha porta. Cedo, a hora que vocês saírem, deixa tudo limpinho aqui. Rapaz, se eu fosse um morador de rua, filho de uma égua fizesse isso comigo, eu juntava minha turma todinha, lá seria meu banheiro. Eu ia cagar e mijar lá todinha na porta dele. Pelo largar de ser filho de uma rapariga. E aí, Jorge, isso aí? Ai, ai. Mauri, como um franguinho aí, pra você... O menino chegou com fome direto aqui. Pessoal, mais uma vez, gratidão a todos que estão online roteando com a gente aqui. Se você está aqui pela primeira vez, não deixe de se inscrever no canal. Clica nesse negócio aí e já se inscreva. E é o seguinte, o like é de graça, é só apertar. Não é igual o leite que é caro, não. Só clicar aí. Mas caro pra quem, Mauri? Caro pra quem compra no final lá, né? Pra quem tá produzindo. O produtor tá desgraçado. Vou fazer o seguinte, eu vou dar presente pra vocês aqui logo. Vamos fazer o seguinte, ó. Vou começar com essa aqui, ó. Bananazinha cachaça. Mauri, fala uma palavra. Qualquer palavra que vier na sua cabeça, fala aí. Leite. Leite. Você quer beber leite com bananazinha, ó. Você vai mandar nos comentários aí a palavra leite. Um comentário por linha, pode chegar o bet, que já vou sortear. Se você for de Goiânia ou região metropolitana, você pega conosco. Se você for de fora, a gente envia pra você e você paga o envio. Claro, né? Que eu não vou pagar o envio do trem. Além do de dar, aí, né? Além de dar, tem que reganhar. Quer que é raspado ainda o trem? Então é isso, vocês mandam aqui. Já partiu o trem, foi no 12 aqui, ó. Todo mundo mandando leite. Pode chegar o bet nos comentários aí. Então é isso aí. E esse franguinho que tá top aqui, veio da onde, Jorgão? Vitrola Restaurante, o melhor 24 horas de Goiânia. Você que tá em Goiânia, você que tá de fora e quando vier a Goiânia, quer comer aquele rango fresquinho, 3 horas da manhã, acabou de tirar o leite igual a Mauri? Vai pro Vitrola Restaurante na rua 22, no setor oeste, da mesma linha do Simbora do Lima. Então, tô falando de qualidade. Temperinho é diferente, a comidinha caseira, 24 horas por dia, com preço. Vou falar um negócio pra você. Você que gosta dos negócios, eu tenho que levar você lá um dia. Mas assim, mas tem que ser... Pra comer aquela picanha na chapa, com tempo. E contar as fofocas. Só esse franguinho passarinho aqui já tá um absurdo. Eu cheguei aqui numa fome desgraçada. Me trouxeram batatinha, frango. Eu nunca, ó. Eu nunca fui dar uma entrevista que eu fui tão bem tratado igual de jeito. Mas aí, lá. Como é que chama aqui? Pode comer. Aqui pode comer. Moço, você já viu algum lugar que você vai que tem gente gorda que o negócio é ruim?
Não, e o pior é que, coitado, ele não tá podendo comer, né? Eu não tô podendo comer, mas graças a Deus, não tem a vontade mais por causa da bendita do remédio lá. Coisa boa. Você tem que virou febre aí. Mas cuidar, né? Como é que não cuida? Se nós não cuida, o povo mata nós depois, questão de colesterol, com diabetes. O povo não, a gente mesmo. E aí é onde entra a situação, nós falando de saúde, de obesidade, de cuidados. Hoje, o leite é obrigatório na merenda escolar. Isso é obra sua para poder fazer. Nós fizemos um projeto de lei que obriga o governo do estado, três vezes por semana, colocar o leite na merenda escolar. Isso melhora a alimentação das nossas crianças e aumenta o consumo do produto que é essencial na nossa vida, é o leite. É o primeiro produto que eu consumo. E tem filho de uma rapariga que fala que leite faz mal. O filho de uma égua deve ter mamado na mãe dele, é gasolina, de certo, quando ele mamou, né? É um absurdo, né? Olha pra mim aqui nessa câmera aqui. É que nem o Lula falar que é a favor do aborto. Já pensou se a mãe dele tivesse abortado, o livramento nós tínhamos tido nesse país? Hã? Não, pera aí, velho. O cara mamou o quê, Maurinho? Gasolina, filho de uma rapariga. Eu respondi isso pra um cara que tava fazendo de leite, faz mal. Eu falei, você mamou, foi gasolina. Eu chorei, Jorge. Gasolina foi foda, né? É, ué. Mas o que que acontece? É igual falando, não tem explicação dessa coisa. Como é que ainda existe quem é contra o agro? É. Não tem sentido isso aí. E aí, você arruma muito adversário nessa contenda aí. Porque o que que acontece? Os caras não dão conta de ir no tete a tete com você, e aí às vezes vai pra rede social, e aí fala um negócio. Eu não dou conta no tete a tete com o cara, que eu começo a bater boca com ele, eu já quero avançar nele, morder. Então é um da merda. Você mas o Major, você está de boa agora? Eu nem não olho na cara, não perco tempo em olhar na cara desse cidadão. Nem perco tempo. Acabou, sem diálogo? Não, ele me beira, eu não beira ele. Ele não mexendo comigo, eu não mexo com ele. Então, mas se ele mexer, o convite tá feito. Me espera lá na porta. Eu já fiz esse convite lá para ele. Eu ia perguntar isso para você aqui agora, que você falou, não foi um recadinho? Não. Você foi na tribuna? E falei para ele, tô ali na porta te esperando, vai lá. Porque ele falou... Não foi até hoje não, tô esperando. Ele... Porque ele falou que ia pegar o Caiado. Tinha sido isso que ele tinha falado? Não, ele desrespeita todo mundo, mexe na família de todo mundo. Ele não leva a discussão só para o lado político. Ele vem falar de mim, ele pode falar. Mas ele ofende a sua família, ele fala... ele não respeita ninguém. E aí ele fez isso, entre outras coisas, né? Por falta de respeito, eu fui falar e ele veio para cima. E aí, que não tem medo, eu também não tenho medo de homem, nunca tive medo de homem, nunca achei pedaço de bolo pequeno. E aí eu falei para ele, é fácil nós dois resolver. Facinho, hein? Só nós dois ali na porta, vamos lá, eu tô te esperando ali, ó. Ele não foi lá não, fiquei esperando muito tempo. O que que acontece? Você é um cara muito parceiro da polícia. Você é um cara adorado pela polícia hoje, porque você, igual fala as pessoas... Onde as discussões que nós tivemos foi que eu trouxe isso. Ele fez um projeto na vida dele até hoje, foi para desarmar a polícia. Aí você pensa, um policial fazer um projeto para desarmar a polícia. Então foi aonde um dos motivos da discussão. Só isso, né? É só isso, cara fazer projeto para desarmar. Aí porque é que a polícia vai combater bandido com flor? Um policial que faz... Ah, puta que pariu. O cara tem que ser muito burro pra fazer um projeto desse. Ó, você tá com seus comentários funcionando aí? Tô não, tá, porque eu acho que acabou até a bateria do meu. Ah, não, acabou não. Aperta aí, deixa nós ver como é que tá aqui. Vamos dar essa cachaça pra galera aqui. É agora. Vamos ver quem vai ganhar aqui. Funciona o seguinte, pega o meu aqui. Que tem gente que pôs de leite aqui. Aqui tá bufando. O leite aqui tá subindo no 12. E a audiência aqui tá boa. Graças a Deus. Ah, mas nós tá o convidado é diferenciado, né? Ó, você vai fazer o seguinte. Você vai fazer isso aqui, ó. Você vai girar, tacar o dedo, segurar e ler. Pronto, faça igual... Antônio Gomes Leite. Antônio Gomes, rapaz! Ô, seu Antônio, essa eu vou levar em mãos pro senhor, porque a outra que o senhor ganhou, acho que a cheira deu tumé no senhor, né? O senhor ficou sem, então... Seu Antônio Gomes, ó, foi o kit e agora vai a garrafa. Ô, vou falar pra você, aqui também é fã da Mauri, viu? Que aqui é bruto, rústico e sistemático também. Tá recuperando, tava trabalhando numa obra, caiu do andaime lá e deu uma trincada na cacunda. Mas tá zero bala. Seu Antônio, é o motivo agora de nós encontrar de novo. Pegar a cachaça comigo. Bom demais que o senhor tá online com nós aqui. Oi, eu quero agradecer os meninos que tá com o senhor também aqui. Fala o nome dos meninos que tá com nós aí. Oi. Nós estamos com o Léo aqui, com o Renatinho. O Léo faz a parte de fotografia, o Renato é nossa assessoria.
É gente boa. Os meninos trabalhadores. É. Mas você tem que trabalhar mesmo, meu sistema é... O Renato, nós estamos com um dilema grande do Renato lá. Ah. É porque nós temos um rapaz que trabalha com nós lá que é homossexual assumido. Né? O João, é meu companheiro, o João. E aí os meninos estavam falando lá que nessa demanda de que eu estou respondendo por homofobia, porque agora as cores do arco-íris você não pode usar ela para mais nada. As cores do arco-íris agora tem dono, patentearam, né? E aí o Léo achou ruim. É, e aí eu publiquei uma foto e aí tinha a manga da camisa da foto, era as cores do arco-íris, aí eu estou respondendo por homofobia, porque a manguinha da camisa era colorida, homofobia. E aí nós comentando lá, né, que né, o João trabalha lá, que é nosso companheiro, que é amigo nosso, é homossexual, assumido, é companheiro nosso. E aí eles comentando que lá no gabinete tinha o João, né? Tinha um homossexual. O João falou, não, aqui tem dois. Eu sou assumido, mas tem um aqui que não é assumido. Você não vai querer falar que é o Léo aqui, ao vivo. Não, nós estamos achando que é o Renato. Ué, Renato. Tudo indica que é o Renato. O Renato gosta demais de polícia. O Renato vê um homem fardado e o zoinho dele chega e brilha. Verdade ou mentira, Léo? Hã? Rapaz do céu. Ô, nós vamos ter que fazer duas campanhas. Nós estamos fazendo a campanha agora para arrumar a namorada pro Jorge. Ah. Jorge é meu diretor artístico aqui, é o homem que cuida e manda de tudo. E aí o homem tá solteiro faz tempo, nós começamos a campanha e esse trem tá viralizando, rapaz. As mulheres começaram a mandar mensagem agora que quer o gordinho porque quer. O Jorge, se você não tiver muita preferência em vestir uma farda de polícia, já tá arranjado pra você. Tá o Renato aí que pensa num homem que gosta do homem de farda. Chega, mija, olha que vê um homem fardado. Jorgeão! Léo, entra aqui, Léo. Chega só aí. Pro Léo confirmar. O Reginaldo falou que pode. Moça, quem é que tá em casa? Ó, chega aí. O Léo trabalha com nós. Chega aqui, Léo. Chega do meu lado aqui. Até engasguei. É verdade ou é mentira o que eu tô falando? Pior que é verdade. O que que o João falou? O João falou que dentro do gabinete tem mais um. Que não é assumido. Que não é assumido. É. Mas que é. É o Mas qual o risco de ser você? Não. Tô bem tranquilo. Rapaz. Firmeza. Tô tranquilão. Que distraído. Tá careca de saber que o homem não é, Maurício? Careca de saber, já que sou. Então, confirma aqui no microfone, então. O que que o João falou? Pode falar. O João chegou lá no gabinete, ele é assumido. E aí falou, ó, eu assumi, mas tem alguém aqui dentro que não assumiu ainda. E aí, né... Todos os indícios levam pro Renato, entendeu? Criou aquele apartamento na cabeça do Renato. É. E até o Renato tá na dúvida ultimamente. Será que ele não vai te processar também, não? O Renato? Não, o Renato. Obrigado, né? Oh, mas você foi processado mesmo, bicho? É, fui processado porque a manga da camisa era semelhante às cores do arco-íris e as cores do arco-íris representam a bandeira LGBT. Ferro no deputado. Todo mundo publicou essa imagem, que é uma mão do demônio em cima de uma família, então eu quis publicar ali com a frase, na minha família, não. Então eu quis dizer que o demônio, o mal, não vai tocar na minha família. Mas aí tinha uma manguinha colorida. Eram duas mãos, as duas mãos tinham uma manga, as duas mãos tinham uma manga, mas a manga da mão do demônio era colorida, aí se assemelha à bandeira, às cores do arco-íris, que é a mesma cor da igreja Deus é Amor, da bandeira, é a mesma cor do arco-íris que fala que na Bíblia representa aliança com Deus, mas... que parece que essas cores não foram patenteadas agora e qualquer coisa que coloque essas cores, você está denigrindo e está falando. É o vitimismo que eu tenho nojo nesse país. Eu não tenho nenhum preconceito. Eu não acho que você é melhor que eu porque você é gordo e eu sou magro. Não, eu sou mais bonito que você. Ou porque você é homem, eu sou mulher, ou homossexual. Ninguém é melhor do que ninguém, Reginaldo. Ninguém. O que faz eu ser melhor do que você é o meu caráter. O que faz você ser melhor comigo do que eu é a sua atitude. Você acabou de falar que você tem funcionário lá, que trabalha com você lá. Não, eu fui prefeito. Vai em Piracanjuba. Eu fui prefeito. De 10 secretários que eu tinha, 5 eram homossexual. Eu sou homofóbico. Vai a puta que pariu com quem fala uma merda dessa. A única coisa que eu não tenho na minha vida é preconceito. Eu posso não concordar com muita coisa nessa vida, mas eu respeito. Ué, a vontade é sua, você dá o que é seu, você não vai dar o que é meu. Foda-se.
Eu penso dessa forma também, até porque eu tenho muitos amigos e amigas que são, e são gente da melhor qualidade. Você acha que se o Renato for, eu vou ter preconceito com o Renato? Não, mas depois dessa de hoje, você acha que esse vídeo não vai rodar na Alega amanhã igual o do 12, não, né? E a Neidinha, mulher dele, já tá, deve estar com o capuga de trás da orelha. Ela tá assistindo, ó. A Neida, Neidinha, você tá online com nós aqui, manda aqui, confirma. Você tem notado, Neidinha, algumas atitudes diferentes, a ausência do Renato? Se você estiver notando isso, agora, são indícios fortíssimos. Agora, se ela falar para nós aqui que ele já pediu ela para usar a farda militar, esses trem, aí... É. Se mandou bater, principalmente. Tem base, não. Pessoal, mais uma vez agradecendo aqui, top demais a audiência de vocês aqui. O povo mandando as mensagens aqui é no 12. Verusca, cara, obrigado por estar conosco. Jéssica Bernardes, oi, primo. Jéssica Bernardes, neta da dona Elizabeth. Eu ia falar Betinha, né, que eu acho que é íntimo. De vez em quando você vai serrar um café lá? Quem? Na dona Betinha? Rapaz, eu preciso ir lá na roça. Falei que eu ia lá na roça dela, nunca fui, tô devendo. E o Adriano, se o Adriano estiver nos assistindo aqui, meu primo Adriano, meu sósia. Moço, mas parece, hein? Demais. Você sabe que ele é o Mula Troncha, né? Ah. Uma hora que você estiver trocando ideia com o Adriano, fala pra ele fazer um personagem chamado Mula Troncha, a voz é aquele cara... O Adriano é artista, bicho. Artista. Ele mexe um caminhão porque ele é incutido, né? Deve estar nos acompanhando também aqui a filha dele, a Ariane. Ele canta igualzinho aquele cara da caneta azul. Ele é bom pra cantar igualzinho aquele cara da caneta azul. Ô, Adriane, aí não. Aí foi muita trairagem. Jorge, a última vez que eu vi o Adriane foi naquele DVD que nós tava do Luciano Marques, tava passando frio embaixo de um cobertor. Você tem lembrança boa daquele dia, né? Que você foi assaltado. Ó, toquei no outro assunto. Lembrando, falando com a questão de assalto. Hoje você é um cara que apoia a polícia no extremo. Você é parceiro. Por que hoje, você luta pelo agro e tudo, por que hoje não é todo mundo focado em segurança da forma que você é? Por que tem que ser um caboclo lá, que é o matuto que usa botina, chapeludo, que o povo fala merda, que é focado nisso, e quem é do ramo, às vezes até do segmento, não faz o que você está fazendo? Tem explicação? É porque eu vivi na pele, né? Eu acho que eu vim lá de baixo, então eu conheço todos os sofrimentos, eu conheço o sofrimento de quem é humilde, de quem precisa de ser defendido. Eu cresci aprendendo a respeitar a polícia militar, eu aprendi isso. Na polícia militar, como qualquer outra profissão nesse país, tem bons e maus policiais, mas a maioria são bons. E quando você... Eu vejo muita gente criticando a polícia, mas quando ele é assaltado, quando ele sofre algum delito, liga pra a primeira que a pessoa que lembra, liga para a polícia, que ele grita, liga para a polícia. E na maioria das vezes é os primeiros que atacam a polícia. E a polícia faz um trabalho. Nós temos a melhor polícia do país hoje, está no estado de Goiás. Então a nossa polícia é diferenciada. E sempre que ela é criticada, o popular algum tempo atrás criticou que Goiás era a segunda polícia que mais matava pessoas em confronto pessoas, no né? país. Ele não matava pessoas, pais de família, matava bandido. E eu demonstrei o meu repúdio à polícia militar, porque eu imaginava, disse isso na tribuna, que para mim era uma vergonha a nossa polícia militar estar em segundo em matar bandido, tinha que estar em primeiro. Eu falei isso na tribuna, eu quero que ano que vem a polícia militar do estado de Goiás esteja em primeiro a mandar bandido para o inferno. Aqui não cria. Aqui não cria. É que nem o Bolsonaro disse um dia, ele sendo criticado, porque ele estava apoiando a pena de morte para crimes hediondos, como estupro. Aí perguntaram, mas o senhor acha que isso é a melhor forma de se resolver? Ele falou, você já viu algum estuprador que foi condenado à pena de morte voltar a estuprar? Você acha que um estuprador, um cara que estupra, um cara que comete crimes absurdos... Com criança, rapaz. Com criança, você acha que um cara desse tem recuperação, que ele vai ficar na cadeia, ele vai sair regenerado? Saiu muito pior do que ele entrou, o cara é doente, mas ele não é doente mental, não, ele tem problema mental, não, ele é doente porque ele é doente de corpo e alma, um cara desse não ele tem é um conserto, da puta, né? ele tem que ir pro inferno, tanto que é o crime mais repudiado dentro de uma prisão. Os próprios bandidos não aceitam isso lá dentro. O cara entrou lá dentro, ele é culpado por estupro ainda mais de uma criança, ele vai morrer mesmo, e vai morrer da mesma forma, estuprado. E lá os meninos não alisam não, né? Não, lá é cabo de vassoura pra cima, cabo de enxada. O processo lá é meio... E olha que eu já estive dentro da prisão, eu sei como que funciona, né? Mas você foi para ficar ou visitar ou você já foi preso? Fiquei 15 dias na cadeia.
preso? Você não sabe dessa história? Pera aí, Jorge, que essa merece um corte. Eu vou fazer a chamada. Você foi preso por quê, deputado Amaury Ribeiro? Em 2008, eu era comerciante da minha cidade e um juiz substituto na minha cidade, colocou uma lei seca na minha cidade. E o cara chegou lá fazendo absurdos, né? E começou a prender comerciante. Eu chegava numa pizzaria, 00:05, a pizzaria não tinha fechado, ele fechava a pizzaria, fechava, estava lacrada, e prendia o dono da pizzaria. E nisso ele já tinha fechado uns 15 comércios na minha cidade. Fechou conveniência, fechou pesca e pague, fechou barzinho na minha cidade. E ele estava fechando e prendendo os comerciantes, como se fosse bandido, por causa da lei seca. Não podia, 00:00, você tinha que fechar tudo. Se tivesse uma família sentada no seu bar comendo uma pizza, você tinha que mandar eles levantar e ir embora, 00:00 tinha que fechar. E era um juiz que estava na minha cidade, substituto, estava há pouco tempo. E eu, toda a vida, eu fui meio linguarudo e eu era comerciante. E ninguém tinha coragem de falar. E aí, chamaram quem para ir na rádio falar? O Amaury da discoteca. E aí eu fui e falei. Vendedor de fita, né? E aí me mandaram falar sobre o assunto. Eu falei que não. Que se o juiz estava pondo o comerciante na cadeia, onde é que ele ia pôr o bandido? Que não era a forma dele tratar o comerciante daquele jeito, que eu não concordava. E falei, mas não xinguei, não desrespeitei o juiz. Ah, a hora que eu cheguei na minha loja, passou 10 minutos, chegou um oficial de justiça, o juiz quer falar com você. Aí eu fui, não tem medo, não tem que ter medo, não fiz nada. A hora que eu cheguei no fórum da cidade, estava um alvoroço danado. Alvoroço, o pessoal pequena, do fórum. Interior. Cidade pequena, todo mundo do fórum era amigo meu, cliente meu da minha loja. Amaury do céu, o juiz aqui tá babando, que você foi na rádio, que você xingou ele, bababá. Passou um pouquinho, chega duas viaturas e passa quatro policiais, amigo meu. Os quatro policiais já olhou de mim e falou assim, errei, Amaury. Já entrou pra sala. Passa um pouquinho, passa o promotor. Aí faltou só o padre. Meu conhecido promotor. Aí faltou o padre agora. Na época o Dr. Keller era o promotor na cidade. E aí passa um pouquinho, entra um advogado público. Veio conversar comigo, falei, o que você tá falando? O juiz mandou me chamar para te defender. Falei, me chamar para me defender? Eu falei, o quê? Vai que você foi na rádio, ele fez uma audiência comigo, o juiz. Mandou todo mundo entrar e eu fui o último a entrar. A hora que eu entrei, ele mandou eu sentar numa cadeirinha como se eu fosse um bandido. Era réu já? Eu já virei réu. Os quatro policiais em pé atrás da cadeira, o promotor sentado aqui, o advogado sentado lá e ele sentado, como se fosse um julgamento. E mandou eu sentar numa cadeirinha, senta aí. Eu sentei com a cadeirinha desse jeito aqui, ó. Nunca esqueço, filho de uma égua, o que ele fez. Mandou eu sentar numa cadeirinha, eu sentei. Eu lembro que eu sentei desse jeito, assim, ó. Cruzei as pernas e fiz assim, ó. E ele começou. E o advogado falou pra mim. E o pessoal do fórum, ele quer te prender por desacato. Então você não fala nada. Se você falar, ele vai te prender por desacato. E eu fiquei quieto. Falei, eu não vou ser preso por desacato. Eu deixei ele falar e ele começou. Tô cansado de ver bandido ir em rádio falar mal da justiça e bababá, e bababá, e falou, e falou, e falou, e falou, e falou. O senhor vai, o senhor tem 24 horas para o senhor ir na rádio se retratar do que o senhor falou. Senão eu vou pôr o senhor numa cadeia e não tem juiz que vai te tirar, não tem advogado que vai te tirar da cadeia que eu vou te colocar. E fez aquele alvoroço todo e bababá. E teve umas três vezes que eu olhei para avançar dele para ver se dava tempo de eu alcançar ele. Os policiais estavam muito colados em mim, não ia dar tempo de eu pegar ele. Ele estava com daqui na porta. Eu falei, se eu avançar, não vai dar tempo de eu pegar ele. E ele era grande, o juiz. Mas o sangue estava fervendo. Ah, eu nunca ouvi um desaforo nem do meu pai desse jeito. Ele me xingou de tudo. Mas eu vi que ele queria que eu me prender por desacato. Ele não tinha motivo para me prender. Então, e o advogado falou, fica calado que ele não tem motivo para te prender. Agora, se você desacatar, ele tem. O cara acha que é Deus, tem certeza que é Deus? Não acha não, tem certeza que é Deus. Aí você não quer desacatar, você queria meter a mão na orelha. Eu pensei umas três vezes em balançar, em pegar ele para ver se dava tempo, mas os policiais estavam muito colados, não ia dar tempo. Né? E graças a Deus eu não fiz isso, porque se eu faço eu tinha me ferrado mais ainda, porque aí eu estava errado. E aí ele me deu 24 horas para ir na rádio me retratar. E eu não fui me retratar. Mas se retratar do quê, uai? Do que eu falei, ele queria que eu pedisse desculpa. Você ia falar... ele queria que eu pedisse desculpa. Eu vi aqui, eu não sei o que, que eu falei não, mas é isso mesmo. E aí, eu não me retratei. Passou as 24 horas, eu voltei para minha loja, eu saí do fórum chorando.
Eu nunca tinha ouvido tanto desaforo na minha vida. Eu me lembro que o advogado falou assim, ó, não fica assim não, Amaury. Pelo menos você está indo embora para sua casa, para sua família, e você não está saindo daqui algemado. Eu falei para ele, ó, eu preferiria estar saindo daqui algemado do que ter ouvido tanto desaforo que eu ouvi desse cara. Fui embora. E aí deu as 24 horas, eu não me retratei. Ele mandou um oficial de justiça ir na minha loja e me dá mais 48 horas para me pensar. Mandou, aí ele mandou por escrito, um ofício que eu tinha 48 horas para me retratar. O oficial que levou o trem chama Marcelos, meu amigo. Chegou lá e falou, Amaury, eu trouxe aqui, o juiz mandou te dando mais 48 horas para você pensar e fazer retratar, senão ele vai te mandar te prender. E eu não assinei o ofício. Falei, ó, você pode falar para ele que eu não vou me retratar. Tá dado o recado. E que se eu for lá, eu vou falar mais coisa ainda. Mas fala para ele que se for homem, se ele for macho, igual ele foi de me xingar lá dentro, para ele vir cá me prender. Mas vim sozinho me prender se ele for homem. O cara foi embora. Ele não veio não, mas mandou a polícia me prender. E as caras foram e te levou mesmo. Levou. Eu fiquei 15 dias preso, sendo tratado como um bandido. Para mim sair da cela... Lá em Piracanjuba. Em Piracanjuba. Eu fiquei numa cela com mais 8 presos, uma cela comum, dormindo numa jega, e o meu maior medo era dos caras quererem me comer. Eu falei, não vai dar certo, né? E os caras falavam que entrou lá e comia mesmo, eu era um cara bonitinho, já bem que você tem assessor agora, né? Pra tampar essas confusões. E aí, brincadeira, mas é uma cisma que a gente tem dos caras querer, não desse ponto, mas querer agredir, querer extorquir dinheiro. E tinha muito isso, tem muito isso, né? Que você entra na cadeia. O cara chegou lá novo. O cara quer extorquir. E aí eu entrei, eu lembro que eu entrei, né? Já dei um cubado na cela, os presos tudo miudinho, eu era bom de pancada, na época eu treinava, boxe, esses trem. Tirador de leite, rapaz. Tirador de leite, se eu desse um tapa onde eu bati, a orelha eu arrancava. Eu já dei uma olhada numa turminha que tinha lá, falei, não, aqui eu aguento, aqui são uns 2 ou 3 mil, eu derrubo. Né? Eu já entrei sério, falei, eu já vou entrar pondo respeito. Já entrei sério. E aí eu tinha um dentro do banheiro falando, conversando dentro do banheiro, vozona grossa, e aí eu já entrei, os caras cumprimentou, já tinha um que eu conhecia, que era cliente meu na loja, falei, opa, já tô apresentado. Já tava ambientado. E aí, passa um pouquinho, sai o que tava no banheiro, um cara mais ou menos uns 2 metros de altura, o apelido dele era Faustão. Saiu dentro do banheiro, eu falei, esse aí vai dar trabalho. Aí você já olhou e falou, bom dia. Eu já olhei nele assim, falei, esse aí vai dar trabalho. Mas eu fiquei 15 dias preso ali, eu era um preso igual todo mundo, eu era o corró da cela, era eu que limpava a cela. E a maioria das pessoas que entravam lá, que tinham condição financeira melhor, pagava para eles. E aí eles vieram me perguntar, o procedimento aqui é o seguinte, o seu corró da cela, corró é o mais novo da cela. E quem é o mais novo da cela é quem limpa a cela. Falei, tranquilo. Você limpa? Falei, tranquilo. Se você não quiser limpar, você paga nós. Falei, não, meu companheiro, aqui o que eu mais tenho é tempo. Vai ficar um brinco essa cela aqui. Pode ficar tranquilo que eu limpo. E aí, era eu que limpava a cela. Nos primeiros dias eu limpava sozinho, depois eu fiz amizade com os caras ajudavam e viramos companheiro de cacheta. Um dia eu peguei o Faustão roubando, eu jogando cacheta com o Faustão. Eu gosto de contar essa história. É, o cara tá roubando dentro da cadeia. Dentro foda, da cadeia. Né? E aí nós sentados lá na jega e nós jogando cacheta lá, uns 4 ou 5 jogando cacheta e eu de zóio no Faustão. Toda hora ele ia no monte e roubava uma carta no lixo. Roubava uma carta. Na terceira vez que ele roubou a carta, eu falei, Faustão, devolve a carta que você roubou aí. Ele falou, não roubei não, Mauro. Eu falei, você roubou. Tem 3 rodadas que eu tô vendo você roubando no lixo. Devolve a carta que você roubou. Ele falou assim, nossa, Mauro, eu fui preso por causa de excesso de roubar, eu não dou conta de largar excesso. Eu lembro dessa história até hoje, dele falar e rir. Então assim, fiquei preso. É engraçada, mas na época não hoje foi. Hoje é engraçado, hoje né? É engraçado, mas foi... Imagina de fora o pessoal lutando para tirar o celular de dentro. Não, a minha família tentando tirar e eu não conseguia. Eu arrumei advogado e todo jeito... E o último ato que esse filho de uma égua desse juiz fez foi mandar me prender. Ele assinou a minha ordem de prisão e foi para Porongatu, ser juiz em Porongatu. Ele esperou, porque ele era substituto, o último ato, e a cidade ficou sem juiz. Como ficou sem juiz? Aí eu estava fodido. Aí eu tinha que ir em outra comarca, de Hidrolândia, para tentar, né, o habeas corpus. E como ele era juiz,
ninguém me dava. Eu fui conseguir um habeas corpus para minha soltura no TJ, onde todos os desembargadores que votaram, e eu tenho a decisão guardada até hoje, chama de juizite o que o juiz fez comigo. Um absurdo o que ele fez comigo, o motivo que ele fez comigo, banal, me mandar me prender. Mas para você ver o quanto esse mundo dá volta. Esse cara era juiz lá em Porongatu, até 2018. Isso aconteceu em 2008, e até 2018 ele foi para Porongatu e estava em Porongatu até 2018. Eu, quando eu saí, eu tinha sido chamado para ser candidato a vereador, eu não aceitei. Quando eu saí, por revolta, porque como cidadão comum eu não pude falar, fui preso. E as pessoas começaram, se candidata, né, como vereador, como político, você tem poder de fala. E de pirraça, para implicar ele, eu candidatei a vereador. Fui o vereador mais votado daquela eleição. Então ele é um dos motivos de você tentar entrar na política? Não, ele não é um dos motivos. Ele é o motivo. Eu nunca quis entrar na política. Eu havia sido chamado e nunca aceitei. Uma semana antes de eu ser preso, eu fui chamado para participar da eleição e eu não aceitei. Aí quando eu saí, o mesmo cara que me chamou falou, ó, a forma que você tem de mostrar que você não é um bandido é candidatando, você vai ter poder de fala. Candidatei, fui eleito vereador mais votado daquela eleição. O primeiro convite que eu mandei para minha posse, adivinha para onde que eu mandei? Lá para a cidade que mais faz calor no estado de Goiás. Porangatu. Mandou pro cara. Na próxima eu fui eleito prefeito da minha cidade. Adivinha para onde que eu mandei o convite? Fiz questão. De novo. Para ele de novo. Em 2018, quando eu ganhei para deputado, eu ia mandar para ele o convite. Eu não mandei porque ele tinha sido afastado por corrupção e pedofilia. É bandido, é safado. Envergonha o judiciário desse país. Ele foi afastado do seu cargo por pedofilia e corrupção. O mundo dá volta, não dá? O mundo dá volta. Tá dado o recado. Você tá doido. Essa aí é exclusiva. Essa aqui você só viu aqui no podcast Pode Comer. E agora, vou presentear vocês que pediu tanto. Vou mostrar aqui mais uma vez essa caneca lá da Filobrindes, o melhor do Brasil. Ó, tá bom de começar a fazer uns brindes naquele gabinete pra uns rapazes. Pode pôr arco-íris. Pode pôr arco-íris lá que o pessoal gosta, né, Léo? Tá tranquilo? Pode levar. Vamos sortear pra vocês aqui esse presente top lá da Filobrindes. Vai com o rosto da Mauri aqui pra você. Vai chegar na sua casa, você vai pegar conosco. Valendo a caneca especial lá da Filobrindes, o melhor do Brasil. Você vai mandar aqui agora. Vou fazer uma homenagem aqui, já como é de lá. Quer dizer, você é de Trindade, mas você morou em Piracanjú. Hoje você é um cara... Quem é piracanjubense? Que fala quem é de piracanjubense. Você já é, né? Você nasceu em Trindade, mas foi pra lá. É, eu fui pra lá, eu tinha 10 anos de idade. Tem 40 anos que eu moro em Piracanjuba. A palavra, então, é Piracanjuba. Manda nos comentários aí, chega o Bet. E lembrando a vocês que o Filó Brindes está com uma promoção topíssima. Chama no Instagram lá, @filó, filó com PH, _brindes. Fala com o pessoal que tá na promoção de canecas, excelente. Você que precisa fazer o seu squeeze pro seu evento, pra sua corrida, você precisa fazer brinde pro seu casamento, pra sua festa, chama o Filó Brindes, que é o melhor do Brasil, o melhor em qualidade e o melhor em preço. Chama lá que não tem erro. E lembrando, perguntar um trem pro senhor, você joga bola? Já joguei. Já joguei em Vila Nova. Eu só não me prostituí até hoje. O resto eu já fiz de tudo um pouquinho. Até hoje. É. Não precisou. Então, assim, eu era um moleque bom de bola e tentei. Uma época eu tentei. Joguei durante um tempo no Vila. Eu vou fazer um convite pra você aqui ao vivo, porque estar ao vivo é o que mais complica os outros. Você jogava mesmo então, sem... Eu fui bom de bola. Assessoria, vocês se vira. Dia 10 agora de março, tem o 26º torneio de pênaltis Alex Mar Martins. É o maior torneio de pênaltis do Brasil. Será que você arrumava um goleiro bom pra participar lá mais? Eu vou te contar, eu devo ter uns 15 anos que eu não jogo bola. Já começou, Jorge, desculpinha, Jorge. Eu arrumei um problema de coluna e eu fui proibido de jogar bola. Ah, mas então tá explicado. Fui proibido. Então, eu tenho um punhado de hernia. É o resultado da roça, de carregar balai. Com 12, 13 anos de idade, eu carregava um balai, um saco de 1.060 quilos. 90% das pessoas não sabem o que é um balai, rapaz. É, então assim, eu com 12, eu, toda vida eu fui um moleque grande e forte. Então achava que quando era menina a gente, né, eu fazia serviço de homem. Então chegava um caminhão de milho na roça, eu ia descarregar um saco de 60 quilos, moleque de 12, 13 anos. Isso, minha mãe falava, ó, cuidado, que o seu saco cai. Vai. O saco cresce, né, que a mãe falava, né? Vai ficar rendido. O saco cresceu, o Bilal não. Então, e aí... Oh, é. E aí,
Tem base. Foi herança que eu trouxe da roça, é esse problema de coluna que eu fui proibido de jogar bola. É o famoso ficar rendido. É. Não, mas então a desculpa foi aceita, mas eu quero que você não, vá. Não, e aí fui jogar bola, disputar pênalti com o prefeito de Trindade. Ele era goleiro. Ah, chutei uma bola na disputa de pênalti do meu companheiro Maninho, lá de Trindade, vereador Maninho. Maninho do esporte. Maninho do esporte. Gente fina demais. E aí, na hora lá, faltou uma dupla, eu fiz dupla com o prefeito. Marden Júnior, que é goleiro. E aí nós foi, bateu o primeiro pênalti, ganhamos na primeira dupla. Eu empolguei na segunda. Aí já vim, fechei os olhos para bater o pênalti. Ah, abriu, rasgou a virilha tudo, que só virou sangue na minha virilha. Mas abriu literalmente então aí. Abriu, não, abriu, cabe por dentro, né? Aí dá derramamento de sangue. Então, eu vi que realmente eu não posso jogar bola. Não, mas eu vou convidar você, se você tiver com tempo, prestigiar. Vou lá assistir. 10 de março. É o maior em premiação, hoje é transmitida ao vivo, tem todo um negócio. Rapaz, é trem diferente. E o Maninho, você falou, o Maninho é um caboclo bom, viu? O Maninho é um cara que apoia demais o esporte, né? E você, acaba que é linkado também com essa galera, você não tem tempo do pessoal do esporte, essa coisa toda assim de... Porque você fica com tanta preocupação com lutar pelo agro, é com polícia, é com educação. Você é muito parceiro, que eu vou tocar nesse assunto já agora. Você é um parceiraço que o Araújo Jorge tem hoje. Você é um cara que luta muito pelo pessoal que tem essa doença maldita aí. Mas não sobra tempo pro esporte, essas coisas? Ou é porque você tomou foi raiva, porque você não pode participar do treino? Não, porque eu gosto. E aí você fica com o coração doendo. Porque a gente, quando gosta de alguma coisa, você não pode participar. Sei bem o que é isso. Olhar pra comida aqui, ó. É, você tá... É de jeitinho. Entendi como é que é essa tocada aqui. Galera, mais um minutinho pra vocês. Mãe, foi Piracanjuba aqui, foi no 12, filho, ó. Manda aí, que já vamos fazer sorteio pra vocês dessa caneca topíssima. Lembrando que eu vou sortear hoje também mais uma pinga. Essa aqui é com gosto de uísque. Vocês não estão entendendo, não. É das venezuelanas, Stephanie Gabriel. Maurício, você que gosta do sertanejo, essas meninas, quando vêm em Goiânia pra gravar o DVD, eu faço questão de levar o convite lá no seu gabinete. Vai até pro Léo, mas a Neide participar com a gente lá. São venezuelanas, de um país, né, que vem passando por esse flagelo todo aí. Vieram pro Brasil, cantam, e cantam o quê? Sertanejo, filho. Canta modão. São de São Paulo, estão vindo pra Goiânia em breve pra gravar o DVD aqui. Vou levar o convite lá pra você. Aqui lutar, filho, a favor do Bolsonaro, porque aqui sabe como é que era. Tiveram conosco aqui no podcast, contaram um pouco da história. Não. E elas falavam, gente... Nós estamos aqui para contar, vocês ficam vendo a televisão, mas eu estou para contar para vocês, nós estávamos lá, nós viveu. Então, Stephanie Gabriele, guarda esse nome aí, lançou música recente, mais de 45 mil players no Spotify, escuta a música das meninas lá, e em breve vem material top aí a nível nacional. Segue elas lá, Stephanie Gabriele, diferenciadas, sem contar que já tem uma ping especial delas aqui para vocês também. O que você ia falando aí, Fiote? Volta no seu raciocínio aí da... O que você estava falando? Eu falei Venezuela, você olhou para mim, você ia falar alguma coisa. Hoje teve uma pessoa lá no meu gabinete, uma mulher, e ela falando para mim que... Começamos a falar de política, né? Eu falei que fiquei triste pela, né, derrota do Bolsonaro. E ela, mas Bolsonaro, não sei o que. Aí eu vi pelo tipinho da conversa, falei, você votou no Lula? Ela falou assim, votei, eu não gosto do Bolsonaro. Falei, mas você acredita, você votou no Lula porque você acredita no Lula, você acredita que ele é santo, não, que ele é inocente. Repete a fala dela. Você votou nele porque você acha que ele é santo, que ele é inocente, que ele não tem culpa. Não, ele realmente, eu acredito que ele roubou, que ele fez tanta coisa errada. Então você votou nele por quê? Porque eu não gosto do Bolsonaro. Então você não gosta do Bolsonaro, aí você votou num bandido... Porque você não gosta do Bolsonaro. É assim que funciona a cabeça dos seis petistas? Não sei o quê. Então, sim, eu queria entender o que, que tem na cabeça dos seis. Falta o argumento. Além de merda, né? Falta o argumento. Mas vamos falar de coisa boa. Vamos dar a caneca do Amaury pro povo aqui. O Amaury nunca deu caneca dele pra ninguém. Nem na cela. E hoje nós vamos dar aqui no Pode Comer. Mas se o Faustão fala com jeitinho, eu cedia. Você ia dar uma olhada assim. Ele era grande. E você sabe onde é que anda esse Faustão? Mora lá? Você tem... O Faustão, quando ele... Eu fiquei ali esses 15 dias. Porque ele, assim, é impressionante que quando você está ali, você também se torna um preso. Você não tem diferença. Você vive a vida rotina do cara, tratava, né? E eu fiquei... adquiri um respeito lá dentro, porque eu não me tratava lá dentro como um empresário. Um comerciante. Eu era um preso.
Eu era um preso como todo mundo lá e procedia como todo mundo. E eu acho que o respeito deles comigo foi por isso. Começou a partir do momento que no lugar de eu pagar para eles limpar a cela, eu limpava. Falei, não, aqui eu sou igual a todo mundo, aqui eu sou preso. Eu limpo, pode ficar tranquilo que eu limpo. Eu já peguei, foi merda com a mão, eu não tenho esse negócio comigo. E a partir desse momento eu passei a ser respeitado. Eles me tratavam bem, e tanto que com pouco tempo depois, eu ia limpar a cela, não, nós vamos te ajudar, todo mundo. Então aí eu fiquei muito amigo do Faustão lá. Ele foi preso, ele falou para mim que ele tinha um defeito, ele gostava de roubar a máquina de costura, filho de uma égua. Falei, Mauri, eu não posso ver a máquina de costura que eu quero roubar ela. Tava na caixeta e na máquina. E aí, eu falei para ele que quando ele fosse sair, eu ia levar ele, trazer ele na casa dele em Goiânia. E aí eu lembro que ele, quando ele saiu, passou uns 3-4 meses, ele saiu, e aí ele me ligou. Tinha um orelhão de frente à minha loja. Aí ele foi lá, ligou do orelhão na minha loja, eu atendi. Falou, bom, Maurinho? Falei, bom. Ele falou assim, é o Faustão. Falei, Faustão? Ele, Faustão, companheiro seu de cela. Falei, ô, colega! Falei, uai, você tá ligando da onde? Ele falou, não, tô aqui de frente à sua loja. Aí eu, o telefone sem fio, eu saí na porta da loja, ele tava no orelhão. Falei, ó, filho de uma régua, vem cá na loja, aqui na discoteca. Ele falou, não, Maurinho, não vou não, é ruim pro seu, sou preso. Falei, rapaz, que vai tomar no rabo, vem também cá. Era, eu também era, ué. Falei, vem cá, vem cá. Aí ele foi lá, falei, não, você lembra que você falou para mim que quando eu saísse, você me levava em casa, eu saí e assim, não avisei ninguém da minha família que eu estava saindo, eu não tenho dinheiro, você me manda me levar lá em Goiânia? Eu falei, rapaz, eu vou te levar lá em Goiânia na sua casa. Peguei ele, pus no carro, fui lá em Goiânia, levei, conheci a esposa, conheci os filhos, teve a família do cara, família bonita, né? Aí dei muito conselho para ele. Mas eu fiquei sabendo que depois, pouco tempo depois, ele foi preso de novo, roubando máquina de costura. É o fim de uma égua mesmo, não adianta não. Pô, Faustão, mas você não ajuda. Maurício, você já sabe como é que é o processo do negócio aí. Você vai. Esse negócio você pode rodar com força, porque tem piraca. Pode girar. Taco e gira o trem. Chega, deu um silêncio pra ler, né? Rapaz, eu não vou falar o nome, porque se eu falar... É outro. Pode falar, ué. A minha cunhada tá aqui assistindo, eu bati o dedo em cima do nome dela. Ué, então pronto, pode falar. Fala o nome dela. Reni Marques. Você que ganhou, ué. Sorteio é sorteio. Que ela ganhou? A caneca do Amauri. E essa aqui, quem vai levar pra você é o próprio Amauri, ó. Vai em mãos. Você tá doido aí? Não, valeu. Ô, Amauri, valeu. O Amauri achou que era nepotismo. Como é que é o nome dela? Reni Marques. Reni Marques. Bom demais, obrigado por estar participando conosco aqui também, show de bola. Natália está conosco também aqui, Verusca, Neide Ferreira, sabe quem que é, né, Jorjão? A mulher que cuida das nossas costas, com a melhor massagem do Brasil. Vamos, Adriani, você queria ganhar, mas passou dessa vez também, né, meu irmão? Não foi. Ô, voltando no assunto aqui das polêmicas, não tem como falar com você, não fala de polêmica, não tem jeito. Você é um cara que defende muito família. Muito. É, assim, a base sua hoje é família. Você fala com orgulho do jeito que você foi criado, o jeito que você cria seus filhos. E quando deu aquela polêmica que você era prefeito, em vez de você esconder aqui e tal, você foi para frente das câmeras, fez um vídeo, que naquele tempo nem era comum o cara ir para frente de uma câmera e fazer um vídeo. Algum momento nessa trajetória sua que lá te prejudicou de alguma forma ou te deu mais notoriedade como pai? O pai hoje que todo mundo vê de exemplo. Quando aconteceu aquela situação... Eu achei que a minha vida política estava destruída. É, tanto que amigos meus... De verdade mesmo, que você falou, não, aqui o trem... Não, acabou. Acabou. Quando deu na imprensa, saiu na imprensa, eu, um político, sai uma situação dessa na imprensa, era um prato cheio para os meus inimigos. Tanto que foram os meus inimigos que trouxeram isso para a imprensa. Né? Que na minha cidade, ou o cara me... Eu não sou... Eu comigo não tem meio termo. Na minha cidade, ou o cara me ama, ou ele me odeia. Porque eu não aliso vagabundo, eu não aliso oposição, eu não dou tapinha nas costas de quem fala mal de mim. Eu mando a puta que pariu, aí o cara vira inimigo. Né? Na política o cara tá falando mal do seu e o político tá alisando ele para ver se... Eu não quer ser meu amigo, vai se fuder. Então, aí, quando aconteceu, eu achei que minha vida, né, tava destruída. E eu lembro que um amigo meu ligou para mim e falou, Mauri, pega sua família... Sai, fica uns dias fora, some uns dias para, né, para poeira baixar. Falei, não,
Vou não. E aí eu liguei pro meu pessoal da prefeitura, da imprensa, falei, ó, vem aqui em casa agora. Agora, o que, que foi? Vem cá. Aí ele veio, falei, quer fazer um vídeo. E ele achou que eu ia fazer o vídeo desmentindo, que era mentira. Eu fiz o contrário. Fiz, e se precisar, eu faço de novo. Eu fiz para defender a minha família, né? E isso tomou uma proporção muito grande. Porque eu fui... positiva. Positiva. Claro que tentaram levar. Eu lembro que o Eloares me chamou de animal. O Eloares pôs as fotos lá, né, da situação e me chamou de animal. Um monstro. Um pai que dá uma surra numa filha desse jeito é um monstro. E aí, eu nunca esqueço que dentro de 2 horas... no Facebook do Eloares, deve ter tido uns 10 mil comentários xingando o Eloares. Xingando o Eloares. Seu vagabundo. É você que fala quando mostra um menor cometendo um crime, que se o pai tivesse educado, que se o pai tivesse corrigido, não estaria assim. Agora você está xingando um pai que corrigiu um filho de monstro, de vagabundo. Acabaram com o Eloares. Acabou com o Eloares. Em 10 mil comentários... 9.999 era xingando o Eloares. Tanto que 2 horas depois, sem mentira nenhuma, em 2 horas deu 10 mil comentários xingando o Eloares. Ele excluiu a publicação dele. Ele foi lá, excluiu e me ligou. Mandou o pessoal da equipe dele me ligar. Que queria que eu fosse, que eu falasse sobre o assunto. E aí eu falei, eu vou, mas só se for ao vivo. Não tem como. Porque eu queria ver ele. Eu tava com vontade de ver ele. Né? E aí eu fui. E aí eles não teve outra opção, porque eles queriam audiência, né? E eu tava. E aí eu fui. E ao vivo eu falei para ele o que eu tinha que falar. Se fosse o C, o que você faria? Não, eu também já apanhei demais do meu pai. E aí ele reconheceu que eu acho que ele tinha falado desnecessariamente. Respeito o Eloares, já tive com ele outras vezes. E ele reconheceu e falou, não, o senhor tá certo. E babá. E a coisa tomou uma repercussão contrária. As pessoas passaram a me apoiar. Porque foi o que eu disse no vídeo. Eu não vou perder minha família para o mundo. Eu não vou deixar nenhum filho meu se perder para o mundo. E eu sou pai. E vão ser criados. E eu tenho mais 2 filhas que são menores. E se fizer alguma coisa errada, eu como pai, eu vou corrigir. Não é o poder público que vai dentro da minha casa corrigir meus filhos. Sou eu. E eu vou corrigir e vou criá-los como eu fui criado. Como eu fui criado. Virou cidadão de bem? Virei um cidadão de bem. E pronto, acho que quem corrige filho é pai e mãe. Pé de galinha não mata pintinho. Eu nunca vi um pé de galinha. Quando o pai ama seu filho, né? É. Agora tem pai que não tá nem aí com filho, que trata filho. É o que eu ia falar para você, né? Aqui agora. Agora eu sou pai. Eu sou pai. Eu acho que a surra de um pai não bate um filho. Eu, quando eu dou um tapa na popa de um filho meu, de uma menina minha, eu fico 2, 3 dias ruim. Eu não bato porque. E não bato nos meus filhos. Mas eu falo assim. Já aconteceu de eu dar um tapinha na popa de uma menina minha e depois eu ficar... Dói muito mais inocente. Muito mais, porque eu fiz porque precisou. Porque você tem que corrigir. Porque hoje essa molecada, se você deixar ela solta, meu companheiro, você tá louco. Pois é, mas assim, na sua concepção, você entende que naquele tempo você revolucionou muita coisa? Sim. Porque por mais que você pensou só na sua carreira política ali, que acabasse por isso ou por aquilo outro, mas você revolucionou porque eu lembro de ver a repercussão positiva de quem é pai de verdade mesmo, que falava não. Criação, você faz isso. Não. Ninguém faz apologia à violência, que é o que estavam tentando fazer contorcer o negócio. É. Só que aí, o que aconteceu? Transformaram o prefeito num deputado. E então, aí? Todas essas... Qual é a minha diferença, Reginaldo? Eu nunca corri, eu nunca omiti nada que eu fiz. Fiz e falei, faço. Eu lembro que tinha era umas 7 horas da noite, eu estava saindo da prefeitura de Piracanjuba. Eu lembro que eu estava conversando com o pessoal lá no pátio da prefeitura, sentado na grama, conversando com os funcionários da limpeza. Fiquei lá um tempão. Eu falo até o nome, o Nilson, que era o diretor de limpeza lá. Estava lá ele e os funcionários da limpeza do jardim. Eu sentei na grama lá, porque achava bom ficar proseando com a turma. E aí escureceu, eu fui embora e saí no meu carro. A hora que eu vou atravessando uma avenida lá, pertinho da prefeitura, tinha um saco de lixo imenso, esparramado no meio da rua. E eu penso num homem que é implicado com lixo. Eu tenho vídeos nas minhas redes sociais, você pode entrar. Quando eu era prefeito, eu saía catando lixo nas roças.
Eu ficava doente quando eu chegava numa zona rural, os caras chegavam e despejavam lixo. Eu parava em minha caminhonete e catava o lixo xingando o filho de uma rapariga. Fazia vídeo, ó, o corno, filho de uma égua que jogou esse lixo aqui, que não é lugar de jogar. Eu já teve vez de eu pegar o fuçar no lixo do cara e descobrir. De onde ele era. E descobri. E liguei pra pessoa. Liguei pra uma mulher uma vez. Ela jogou o lixo, eu fucei, achei uma conta de telefone, um trem. Liguei, ela atendeu. A senhora que é fulana de tal? É. A senhora tem uma propriedade em Piracanjuba? Assim, assim? Tem, eu tenho uma fazenda. Falei, pois é, eu tô aqui catando um lixo da senhora no meio da estrada. É, não, deve ter sido meu funcionário que jogou. Então a senhora avisa ele que se jogar, quem vai ser responsabilizado é a senhora. Então, assim, eu saía catando. E você falou quem era que estava falando? Falei, sou o prefeito. Não, eu vou te contar uma história. Depois eu volto nessa do lixo. Eu estava passando, indo para minha chácara e passando ali na saída de Piracanjuba. Eu estou passando um cara na margem da rodovia descarregando uma carreta de lixo. Na margem da rodovia. Dani, enche o do Maurinho, por gentileza, para mim também. E aí eu peguei e parei a caminhonete. Parei, eu tava correndo, passei, voltei, dei uma ré, eu não conheci o cara, aí fui e falei pro cara, quem te autorizou jogar lixo nesse lugar? Eloy, ninguém. Falei, então por que você tá jogando? Aqui é lixão? Você não sabe onde é o lixão, não? Ele falou assim, não, eu mudei pra cá tem pouco tempo, e eu não sei onde é o lixão. Falei, você não tem boca pra perguntar, não? Você não tem boca, não, para perguntar, não? Eu já tava, né? Você não tem boca para perguntar, não? Já tava feliz com isso, já. Falei, rapaz, eu me fudendo para limpar a cidade, você jogando lixo desse jeito aqui? Deixa eu te falar uma coisa. Eu tô indo na roça. Você me conhece? Não, primeiro ele perguntou, que eu comecei a falar, quem é você? Falei para ele, não te interessa quem eu sou. Não te interessa. Mas eu posso pegar e te denunciar pelo que você tá fazendo. Você sabia que você pode ser preso por isso aqui? Você pode responder um processo? Aí ele tornou a insistir. Quem é você? Falei, eu sou o prefeito da cidade. Eu estou indo lá na roça. Eu vou voltar. A hora que eu voltar, esse lixo seu estiver aqui, eu vou te denunciar. Eu vou te denunciar. Você vai, além de você ter que tirar, você ainda vai responder um processo. Aí perguntei para ele, onde é que você mora? O filho de uma égua, é tão filha da puta o cara... Que ele estava jogando lixo de frente à chácara dele. Ele tem uma chácara, o sogro dele morreu, ele herdou a chácara e estava lá na chácara fazendo uma limpeza. Aí ele foi lá e limpou a chácara e trouxe o lixo e jogou na entrada dele. Na entrada dele, jogando uma carreta de lixo. Falei, você não tem vergonha não de morar aqui e jogar o lixo aqui não, rapaz, na sua porta. É seu, né? É. E aí eu fui embora, a hora que eu voltei, não tinha nenhum lixinho, ele tinha catado. Mas como que não? Aí tá. Aí só pra esse saco de lixo jogado no meio da rua. E eu parei. Já tinha passado o carro em cima do saco, esparramado o lixo. Eu pensei, se esse lixo ficar aqui, a oposição vai vir cá fazer um videozinho e põe nas redes sociais aqui, ó, a cidade, como é que tá do prefeito zeloso. Que a oposição minha lá não brincava. Aí eu fui catar o lixo no meio da rua. Tudo era motivo, não tinha motivo, caçava motivo. Aí eu tô catando o lixo, o Nilson, que tava conversando comigo lá, ia passando. Falou, ai, Mauri, o que é isso? Falei, ah, Nilson, um filho de uma rapariga aqui, um corno, jogou um saco de lixo aqui e eu tô catando. Ele falou, não, vou te ajudar. Aí ele veio, abriu o saco, eu pegando o lixo, só papel, essas coisas erradas, e pondo dentro do saco. Sai um cara da casa que o lixo tava na porta da rua. O cara saiu xingando. Foi eu que joguei essa merda desse lixo aí, ó. O caminhão da prefeitura passou aqui e não pegou o lixo. Falei, e aqui é lugar de você jogar lixo, meu companheiro? É, porque não sei o quê, você é um prefeito de bosta, rapaz. O cara devia estar drogado, capetado, bebo, o macho dele, certo? Qualquer coisa. E aí, eu olhei nele, o Nilson olhou em mim e falou, Mauri, calma. Aí ele saiu, xingou bastante, foi pra dentro. Nós terminando de pôr o lixo no saco, ele não, eu acho que ele falou assim, o prefeito tá com medo de mim, né? Porque eu xinguei, ele ficou calado. Ele voltou e continuou. Você é um prefeitinho de bosta, rapaz. Não sei o quê, bababá, bababá, bababá. Falei, meu companheiro, vai pra dentro, é melhor pra você. Sai de perto de mim. Sai de perto de mim. Aí ele falou assim, não sei o quê. Foi pra dentro de novo.
hora que eu tava pondo o saco dentro da caminhonete, ele voltou de novo. Seu bosta! Você não é metido a brabão? Seu merda! Você nem um homem, você é, rapaz. Aí eu olhei pro Nilson e falei, Nilson, morreu. Acabou, Nilson. Aí eu já joguei o saco dentro da caminhonete e já chupei a mão no pé do ouvido dele. Primeiro ele já caiu no meio da rua. E aí eu já catei ele pro pescoço e já esgoelei ele. E o Nilson solta, solta, solta. Aí um povo que estava no boteco veio, solta prefeito, solta prefeito, solta prefeito. Eu soltei ele, correu para dentro, ligou para a polícia. Aí a polícia chegou. O que foi, prefeito? Falei, ó, eu tava catando lixo aqui. E você tinha testemunha que o rapaz tava junto. Todo mundo testemunhou, né? E aí aconteceu, moral da história. A oposição pegou, levou ele de manhã na delegacia, ele registrou um TCO e eu fui responder um processo porque eu bati no idoso. Eu, na época, eu tinha uns 40 e pouco, uns 40 e... Eu tinha uns 40 anos e ele tinha uns 50. Aí que eu tinha batido no idoso, porque o cara... Então, assim, era absurdo. Isso virou polêmica. Eu lembro que foi a primeira página do Popular, puseram a minha sombra, eu de chapéu, só a sombra, eles não puseram uma foto minha, não. Eles foram lá para fazer uma foto, me entrevistar sobre o acontecido, eu falei, eles tiraram uma foto da minha sombra e puseram na primeira página do Popular, a sombra de um prefeito brigão. E o pior é que eu tinha caído de um cavalo, há poucos dias atrás, eu quebrei a mão. Eu tava com um negócio daquele na mão, sabe? Tava enfaixado. Enfaixado. Aí eles fizeram a foto e falaram que eu tava com a mão quebrada de tanto bater no cara. Eu já tava com a mão quebrada. Eu acabei de quebrar ela batendo nele, mas ela já tava quebrada. Já só piora. Não, velho, não conta não. Ô, sabe quem tá com nós aqui? O Saulo, lá de Itaberaí. Flamengo, manda um abraço para nós aqui, o pessoal de Itaberaí. Me ajudou na minha campanha voluntariamente. Obrigado, viu, Sal? Obrigado de coração. Tá online com a gente aqui. MC Bebidas, Timazinho, da cidade de Cláudio, rapaz. Minas Gerais online com a gente também aqui. Pessoal, lembrando que se você tá aqui pela primeira vez, não deixe de se inscrever no canal. Isso é muito importante para nós, nosso projeto. Hoje é o episódio de número 122. E assim, o nível aqui só cresce. Olha o naipe do convidado que tá aqui hoje, gosta de um frango, hein? Rapaz, uma fome desgraçada. Aqui vou te contar um negócio. Obrigado de coração a todos vocês que já estão conosco aqui. E é o seguinte, se inscreve aí e eu vou fazer diferente agora. Ao invés de fazer um sorteio com palavras, para prestigiar todos vocês que esteve conosco aqui até agora, vou fazer o sorteio já de todo mundo que comentou. Mauri, o que você vai fazer agora? Agora você vai pode rodar com força. Agora vamos pegar vai todo lá. Mundo que participou. Pode girar, até sem valendo uma cachaça. Verusca Carla Piracanjuba. Vou te falar um negócio pra você. Essa aí... Ah, não, é porque ela teve que... Piracanjuba, né? Vai virar alcoólatra. Ah. Vive ganhando pinga aqui, ué. E gosta? Será que ela gosta? Será que gosta? Ó, vai pra você então essa aqui. Essa aqui é mãe de jogadora, rapaz. Ah. Filha dela jogou lá no Vila Nova. Joga no Vila. Ariel Cunha. É a mãe da Arielle. Ganhou então, ó. Eu só falo agora pra você. Isso aqui derruba. Isso aqui o sistema é bruto. É reserva especial Stephanie Gabriel. Então essa aqui vai lá pra sua coleção das pingas. Você é fã de bebe. Mas engraçado, né? Graças a Deus que você não bebe, né? Graças a Deus. Se eu bebi, eu tava fudido. Mas você já bebeu, já sou meio doido. Mas você já bebeu? Você já foi... Fiquei bebo uma vez na vida até hoje. Porque todo mundo conhece, Maurinho, o gestor, o cara polêmico e tal, mas na adolescência, bicho, você era um cara mais tranquilo também ou você sempre foi acelerado de jeito? Você eu era foi... mais acelerado. Melhorei muito. Ah, então hoje você tá é bom. Melhorei demais. Dá medo de perguntar, mas vou perguntar, como é que você era então? Mas eu nunca fui um cara caçador de briga, de encrenca. Você foi resolvedor. Eu resolvi e não enjeitava. Se caçasse comigo também, eu não enjeitava. Mas naquela época parece que era diferente, parece que as pessoas respeitavam mais. Eu parece que o tempo passou e no lugar de melhorar, piorou. Parece que, apesar que tem pouco homem hoje. É porque hoje o também... O que eu vejo é que... Porque homem, eu costumo falar o seguinte, homem respeita homem. Homem, é difícil você ver dois homens, sério, brigar. Presta atenção, sempre tem um vagabundo, ou é dois vagabundos brigando, ou é um cara sério e um vagabundo. É difícil você ver dois homens sérios brigando, porque dois homens sérios se respeitam. Agora, vagabundo não respeita homem e homem não respeita vagabundo. E dois vagabundos não se respeitam.
E eu, no meu caso, vagabundo, não criava comigo. Mas você já eu, da época de escola. Aquele negócio de guaspa aqui. Eu já não cuspia, não. Já chupava a mão no pé do ouvido do cara e pronto. Sua mãe tá aqui, pisa aqui. Tia. É, pisa aqui. Sua mãe tá aqui, pisa aqui. Eu já chupo. Eu vou deixar, vou dar espaço. Quem ganha a briga, Reginaldo, é quem bate primeiro. É a primeira porrada? É a primeira porrada. Eu lembro que meu irmão, Alexandre, acho que ele tá aqui assistindo. Eu lembro que ele foi brigar uma vez lá em Trindade. Se ele tá me assistindo, ele vai confirmar. Alexandre, é a hora do... Eu tenho que trazer seu irmão aqui, bicho. É. Aí tem história, hein? Ave Maria. E aí ele foi brigar lá em Trindade, eu acho que era um indinho. O cara chamava, era meio indinho que ele foi brigar. E aí que o cara foi brigar com ele, ele pôs a mão. Acho que ele tava com uma camisa nova, ou limpa, né? Ele foi pro cara, não, pera aí. E foi arrancar a camisa. Olha que ele levou a camisa, que ele vestiu, que ele tampou a cara dele com a camisa. O cara foi no meio dos olhos dele, foi só um. Pá! Caiu desmaiado. Pronto, acabou a briga. Nunca mais eu deixar de tirar a camisa na frente de ninguém. Nunca mais. Mas você já se deu mal em alguma briga? Você tem a lembrança e fala assim, rapaz, eu entrei pra resolver, mas o sistema lá foi bruto. Nessa época? Não. Você sempre entrou para definir. Primeira etapa sempre foi o seu. E eu era, como eu era um moleque muito crescido, eu era muito forte, né? Quando eu não dava conta de bater, eu grudava nele, nós dois ia pro chão. Ele me batia, mas eu também não batia nele, né? Empatava. Empatava. Quando eu vi que o treino era bom para mim, eu grudava no caboclo. Deixa eu perguntar um negócio para você. Agora eu vou mexer no negócio que eu acho que ninguém nunca te perguntou isso. De verdade mesmo. Você é um cara vistoso. Eu sou mais bonito que eu sei, claro. Mas você é um cara apresentável. Como é que você lida com assédio? Porque nas redes sociais, vira e mexe, a gente vê um comentáriozinho lá. Não, mas cara assim... bonito, é, não, mas não tem muito assédio. Eu não tenho. Até acho que até pelo meu perfil, que sou um cara mais tranquilo, mais sério, as pessoas acham que eu sou um cara meio brabão, meio perigoso, não tem essa questão de muito assédio. O que tem é respeitosamente, tem uma curtidinha. E eu não sou também de ficar levando isso adiante em rede social, de ficar conversando potoca, não sou, nunca fui. Então, se essa historinha de conversinha de que aqui emprega musa, aqui não emprega musa, não. Que emprega é gente. Não tem isso no meu gabinete. Não tem. Entrando nessa história, de novo, é o que eu falo. Toda polêmica que envolveu a Mauri, se você parar para analisar, você vai ver uns fundos de verdade que tem uns negócios lá que parece que dói nas pessoas. Eu acho que é isso que você faz. Você acha que você vai na ferida e futuca. Porque você foi e comentou o seguinte. Olha o comentário que você fez. Que tinha, você não generalizou. Tinha gabinetes... que tinha mulheres pela aparência. E eu digo mais, tinha naquele tempo e tem até hoje. Isso não mudou, isso não acabou e eu acho que não vai acabar nunca. Apanhei igual um cachorro com Hélio Estranho. Pois é, a imprensa... Aí falaram que eu chamei as meninas de puta, eu não chamei. Hora nenhuma, eu falei que tinha deputados ali que colocavam meninas ali à sua disposição, para trabalhar, para ficar à sua disposição. E aí... Cada um define como quiser definir, né? Mas eu fiz um comentário desnecessário. Na época, desnecessário. A gente tem que assumir alguns erros que a gente fala. Tem umas coisas que a gente melhor ficar calado. Pois é, mas aí é o seguinte... Nem tudo que é verdade precisa ser falado. A verdade dói. Dói. Essa me deu muita dor de cabeça. Eu ia perguntar... Porque eu passava no corredor da Assembleia, eu vou falar para você, tinha mulher lá que tinha vontade de avançar em mim, porque aí eles aproveitaram isso para generalizar, falar que eu tinha falado mal das meninas da Assembleia. E não era isso. Né? Não era isso. É, porque quem vê o contexto, tá lá a sua fala, não tem como. Só que assim, você é um cara que sempre a mídia tirou suas coisas de contexto. E na época, quando eu falei, eu falei para um deputado em específico. Falei, tem deputado, era para esse deputado. E aí eles generalizaram tudo. Falei, ó, tem deputado que contrata, era um deputado que eu sabia que era um malandro que tinha lá. Né? E não era, depois virou um amigo meu, a gente... Você sabe qual que é o defeito do ser humano? Julgar? Julgamento. Julgamento sem conhecer. E ele também me sacaneou. Então vocês empatou e virou amigo depois. E, mas ele me sacaneou primeiro e aí eu falei aquilo e aí acabou de foder o resto. E virou uma zona, literalmente. Porque o que acontece? Hoje, você é reeleito. Você não foi eleito nas coxas, não. Você foi reeleito com votação expressiva. Você foi votado no estado inteiro. A responsabilidade sua, acho que ela triplicou do que você tinha. Porque você entrou para confrontar um cara que um dia foi injusto com você, virou o que virou. O Amauri hoje, deputado estadual, daqui para frente, não vem falar que você vai para os Estados Unidos que está carregando trem com seu irmão lá, não, que o povo não deixa mais. Você pensa na próxima para federal, você pensa para vir um Senado, você pensa governar o estado de Goiás um dia? Desse jeitão a Mauri de ser, sem tirar e nem pôr?
Eu nunca planejei. Para não falar que eu nunca planejei, eu acho que foi a única campanha minha que eu planejei foi essa, a minha reeleição. Eu nunca planejei ser vereador. Eu fui vereador e eu falava que vereador é a terceira pessoa depois de ninguém. Eu falava. Falava de mim. Eu subia na tribuna e falava assim, ó, eu descobri que eu, vereador, sou a terceira pessoa depois de ninguém. Eu ia na rádio e eles me questionavam, o senhor falou? Eu falei, é, porque eu não tenho poder para nada, eu não tenho... Que poder que eu tenho de dar nome em rua? Que poder que o vereador tem? Porra nenhuma! Então, e eu fui vereador de uma gestão corrupta, onde de 9 vereadores, 8 praticamente eram base do prefeito, de um prefeito corrupto. Então, eu fui durante 4 anos o único vereador de oposição a uma gestão corrupta. A ponto de eu levar documento que o prefeito estava fraudando licitação e provar, está aqui o documento que prova, vereador pegar e rasgar na minha frente. E aí, você sabe o que acontecia? O cara, eu vou lá, tem trabalho para xerocar, para buscar a prova, aí chego mostrando para os vereadores, ó, tá aí a prova que o prefeito está fraudando essa licitação. Aí o vereador olha e fala assim, não, isso aqui não, para mim não serve para nada, de rasgar o documento na minha frente. Aí, meu companheiro, voava cadeira e garrafa quebrava, e vereador corria, sessão acabava, eu queria bater no vereador. Então, eu fui 4 anos desse jeito. É a reação da ação. Não, aí o cara rasga um documento da minha cara e fala, então assim, e aí eu tenho, e aí minha vida, quando eu tinha, aí eu tinha sessão, eu sabia que eu ia para sessão para brigar, para discutir, porque era eu tentando provar que o cara, eu convocava o prefeito para ir lá prestar esclarecimento, e eu tinha que fazer um requerimento, convocando o prefeito e passar pelo plenário, eles votavam contra, para o prefeito não ir. Se o prefeito não está roubando, deixa ele vir, vamos ouvir ele. E eles votavam contra, isso me matava. Então eu não queria mais ser vereador. Eu não quero mexer com isso mais nunca na minha vida. Prefeito, eu passava raiva. Prefeito, eu sabia que eu não tinha condição de ser prefeito, porque eu não tinha financeiro para bancar uma campanha de prefeito. Então eu sabia que a minha história política tinha acabado ali, tinha acabado. E aí, o que é que aconteceu? Eu não era mais candidato a nada e nós tínhamos um candidato a prefeito, que era o nosso candidato a prefeito. No dia da convenção dele, que ele era o nosso candidato a prefeito, ele foi ser vice do cara que ele falou durante 4 anos que o cara era bandido. Ele foi ser vice do cara. Fechou a chapa com o cara. Porque eles achavam que era imbatível. E eu, mais uma vez, de pirraça, porque eu fiquei sozinho, porque foi todo mundo, porque eu era um ex-prefeito que tinha dinheiro, junto com um cara milionário, que era esse nosso candidato a prefeito, era um fazendeiro milionário lá. Então juntou um ex-prefeito, que foi um bom prefeito, com esse cara, que era um pretenso concorrente dele, os dois fizeram uma chapa única imbatível. Todos os partidos foram para o lado deles, todos os partidos, menos o meu. O que, que eu fiz? De pirraça de novo, para peitar de raiva, porque eu não concordei com o que o nosso candidato a prefeito fez, porque eles acharam que era candidato sozinhos, peitei. Não fui. Falei, não vou. Não vem cá, falei, não vou. Nós não temos concorrente. Falei, vocês têm concorrente? Eu vou sair contra vocês. Você não tem vice? Falei, eu pego qualquer filho de uma régua e ponho de vice meu. E eu fui lá e peguei um cara do meu partido, que era um peão de roça igual eu, um cara que nunca tinha mexido com política, porque eu precisava de um vice, pus ele para ser vice. É o prefeito de Piracanjuba hoje. Pus ele para ser meu vice. Ganhamos a eleição. Sem gastar dinheiro. Sem carreata. Sem um vereador. Sem chapa. Sem chapa. Não tinha um vereador do nosso lado. Não tinha um partido. Ganha a eleição deles. Eu não planejei. As coisas aconteceram. Para deputado estadual, aí eu não quis ir para a reeleição. Quando terminou o meu mandato, eu tinha 90% de intenção de voto para a reeleição. Se eu vou para a reeleição, eu era candidato único, imbatível. Aí sim ia ter um candidato único e imbatível, né? Eu não quis ir para a reeleição. Aí eu fui chamado de doido 2 vezes. Quando eu saí contra todo mundo, esse cara é louco, achar que vai ganhar a eleição, ganhei. E quando eu tinha uma eleição na mão, me chamaram de louco de novo, porque eu não quis ir. Eu tinha uma eleição ganha e eu não quis ir. Foi para os Estados Unidos de caminhão. Trabalhar de ajudante do meu irmão. Fui trabalhar de ajudante do meu irmão. Realmente você é doido, mas é então, um doido bom. E aí eu não queria mais mexer com política. E aí aconteceu, mais uma vez, sem planejamento, eu ser candidato a deputado estadual. Sabe por quê? Eu ia na rádio dar entrevista para falar da minha história, da minha administração,
E quando eu saía na porta das rádios, tinha 20, 30 pessoas para tirar foto comigo, para me conhecer. E aí, aí as pessoas começaram, sai a candidata a deputado, que nós quer votar no C. E isso aconteceu. Em Caldas Novas eu tive mais de 2 mil votos, indo em Caldas Novas uma vez pedir voto. Tive mais de 2 mil votos, porque a minha história na região ficou conhecida. Então eu fui eleito através disso aqui, ó, no meu primeiro mandato. E no segundo não foi diferente. Eu não gastei dinheiro na minha campanha. Tive 24 mil votos, quase 25 mil votos sem gastar dinheiro. A minha campanha foi feita aqui, ó, nas redes sociais. As pessoas me conheciam das redes sociais. Pois é, mas e a pergunta? Não vai ter um governador chapeludo lá ou não vai? Eu não planejo isso. Nunca planejei isso. Mas se acontecer, se o trem caminhar para esse rumo aí, você peita. Sim, caminhar eu peito. Eu nunca tive nunca pedaço. Nunca fugiu de nada? Nunca fugi. Eu vou ler um comentário aqui do Rodrigo Amorim. Rodrigo falou, nossa família te agradece de coração pela homenagem que fez pro meu pai. Meu pai foi prefeito de Piracanjuba e faleceu em 2017. O Amorim foi o único que prestou homenagem pro meu pai. Foi o Rodrigo Amorim que falou aqui, ó. O senhor Demar Amorim, eu tinha um orgulho imenso das pessoas falarem para mim que eu era igual o seu Ademar de Amorim. Eles contam que o pai do Rodrigo, o seu Ademar de Amorim, quando era prefeito, 5 horas da manhã ele estava na garagem despachando os caminhões. 5 da manhã? 5. Ele era um avião para trabalhar. E as pessoas me comparavam com o seu Ademar. E eu tinha orgulho disso, de falar que ele era foi um prefeito sério, que era agarrador igual eu, trabalhador igual eu, que punha a mão na massa. Tanto que quando eu saí da prefeitura, eu não conhecia o seu Ademar. Ele era de Piracanjuba, mas eu nunca tinha falado com o seu Ademar de Amorim. Eu quis ir na casa do seu Ademar, e isso para mim foi uma honra, porque pouco tempo depois ele veio a falecer, mas eu fui lá na casa dele, fiz questão de conhecer ele, e falei para ele, eu sinto orgulho, seu Ademar, quando as pessoas falam que eu pareço com o senhor. E pouco tempo depois ele morreu, é o pai do Rodrigo. Eu acho que isso aqui não tem preço, que é igual o Rodrigo falou aqui, essa questão, porque a gratidão do ser humano, por ações, às vezes, igual você falou, de lembrar, de falar. E a gente vive num mundo político hoje. Eu sou muito ligado na política, gosto mesmo da política. Eu acho que a única forma que tem da gente mudar as coisas pro bem é através da política. Por mais que nós venha lutando aí, o trem tá difícil. É. E aí eu penso o seguinte: gente igual você tá cada vez mais difícil. Porque o que acontece? O cara faz, monta uma equipe hoje, tal, pra campanha, despeja um caminhão de dinheiro, contrata gente, faz aquilo outro, ganha. Daqui 2 anos ele vai para prefeito da cidade dele, alguma coisa lá, ou ele consegue um cargo de diretoria no governo, alguma coisa, e aí aparece na outra eleição. Você todo santo dia, você está fazendo alguma coisa, você está em rede social, você está respondendo gente, você está ajudando gente, você está resolvendo demanda. Essa forma de fazer isso que você faz hoje, que eu espero que seja um exemplo até para os seus amigos que estão lá, estive lá recente também, prestando serviço, vejo hoje essa dificuldade. Um cara igual você, de todo o coração do mundo, jamais pode ficar fora da política. Por isso que eu pergunto em questão do governador. E o povo começou a colocar aqui, ó, Mauri, governador do estado de Goiás, para poder fazer. Pensar em largar, eu acho que você não pensa mais. Ou não, se um dia você fala, rapaz, enjoei dessa bagaça aqui. Penso. Quer ir pescar. Deixa eu te falar uma coisa. Eu tenho uma gratidão imensa a Deus e às pessoas que me colocaram no cargo que eu tô. Mas ao contrário do que as polícias, do que as pessoas pensam, eu me preocupo. Alguns comentários me chateiam. Né? Alguns políticos estão um pouco se lixando. Você está falando mal dele, está nem aí. Que se foda. Eu me dói quando eu vejo alguém me xingando, me criticando por coisas que eu não fiz ou que eu não consigo fazer, porque as pessoas acham que você consegue. Eu sou deputado que eu tenho poder de um governo. Eu não tenho. Não dou conta de resolver. E as pessoas às vezes falam coisas pesadas, né? E me dói. E querendo ou não, quando você está na política, no meu caso, eu falo por mim, eu às vezes você para de viver sua vida. Você começa a viver a vida dos outros, a resolver problema dos outros. É o que eu falo, você vive full time hoje, você vive em função da política. Então, assim, esses dias um cara até me mandou uma mensagem aqui, que um cara que eu sempre tratei bem aqui no meu celular, me ligava, eu tratava bem, mandava mensagem, eu respondia, acredito que tenha me ajudado, né, pedido voto para mim. E ele me ligou esses dias e meu telefone muitas das vezes não fica comigo. Meu telefone, quando eu estou atendendo no gabinete, ele fica para lá, porque como é que eu estou te atendendo e estou no telefone? Não dá. Né? Entendi que o meu gabinete hoje ficou o dia inteiro lotado. Fila para falar, né, de gente que... Porque lá é o seguinte, você liga para mim, deputado, eu preciso falar com o senhor.
eu estou no gabinete amanhã, pode ir. É claro que eu tenho uma agenda. Para quem vem de fora, eu tenho uma agenda. Mas se você precisa falar comigo e você está lá em Goiânia, pode ir que eu te atendo. É, né? É uma demanda estadual. Eu atendo, né? E aí o cara me ligou acho que 3 ou 4 vezes e eu não atendi. Quando foi à tarde, eu vi as ligações dele, tinha um áudio dele. Eu fui ouvir o áudio. No áudio ele falava assim, o seu deputadinho de merda, me atende. É eu que pago seu salário, rapaz. Eu estou te ligando. Por que que antes da campanha você me atendia e agora você não me atende? É, e aí ele tornou a repetir, quem paga o seu salário é eu, seu deputadinho. Rapaz, eu escutei isso, eu peguei o telefone para ligar para ele, falei, seu filho de uma rapariga, vem cá no meu gabinete falar isso para mim, se você for macho. E é um cara velho, de 60 anos. Aí eu peguei, pensei bem, falei, não vou ligar não, só mandei uma mensagem para ele, sua conversa está muito feia, isso não é conversa de homem. E bloqueei ele. Porque se eu deixar ele desbloqueado, eu vou mandar ele a puta que pariu. Eu vou xingar ele. Aí ele ainda me pega meu áudio e passa pra frente, ou ele grava minha ligação, fica ruim pra mim. Então eu bloqueei. Pronto. Tá pro inferno. Você tá mansando, tá vendo? Tô melhorando bastante. Você tá ficando agasalhado do negócio aqui. Tô. Bom demais. Pessoal, mais uma vez agradecendo a todos vocês, audiência topíssima hoje aqui, ó, ao vivo conosco. Você que vai ver esse episódio posteriormente também, obrigado por estar aqui. Lembrando que você está aqui pela primeira vez, não deixe de se inscrever no canal. A Maurício, você nunca falou isso em lugar nenhum. Olha para a câmera aqui, manda o povo inscrever no canal do podcast Pode Comer. Ó, inscreva-se no podcast, no canal do podcast. Como é que é? Pode comer, ué. Pode comer, e aqui pode comer mesmo, olha aqui, ó. Literalmente. Ó, só... refalando aqui. Seja o trem que você nunca foi agora, blogueiro. Olha na câmera lá. Nunca comi tão bem numa entrevista como eu comi aqui. E comi, viu? Tinha uma porção que eu bati ela quase inteira. Que o trem que é diferente, meu filho. Aqui é pode comer de verdade mesmo. Desde já agradecendo mais uma vez o pessoal da sua assessoria, a atenção dos meninos conosco também aqui. O Adriano... Meninos e meninas. Cara, eu não ia falar. Mas assim. E a esposa do rapaz não se pronunciou, não. Não, ela também está preocupada. Eu acho que já fiquei sabendo que ela está preocupada. Eu acho que ela já entregou para Deus. Já. Já entregou para Deus ou para o diabo. Assim, vou falar um negócio assim. A gente leva muito na esportiva esse negócio assim, Neidinha. Mas cuidado. Porque onde tem fumaça, tem fogo. Neidinha, quando você estiver andando com ele na rua, passar um policial e ele olhar para trás, já foi o boi com a corda. Não tem jeito mais. É sem volta. Sem volta. Caminho sem volta. É. O Adrianinho falou aqui, rapaz, que é um amigo dele também que faleceu, que era muito fã do senhor, que faleceu de Covid. E entrando nesse assunto aqui, rapaz, da questão da Covid, o primeiro mandato do senhor, 2 anos foi difícil. Virtual. Foi a guerra. E o senhor foi um dos caras que foi pra cima também pra ajudar o povo mesmo durante a pandemia. Agora tem a diversidade de ter um presidente contra, mas o senhor hoje é da base do governo do estado. Perguntar pro senhor, Goiás vai na contramão do Brasil e nós vamos crescer? Ou o senhor acha que vai ser difícil o trem? Não. O governador Ronaldo Caiado tem feito uma gestão séria, competente, compromissada com o povo goiano. Tomou, inclusive, algumas atitudes impopulares, mas necessárias para que Goiás voltasse ao crescimento, recuperasse a sua autonomia financeira e recuperou. Então eu acredito que esses próximos 4 anos de Goiás, o povo goiano vai se surpreender o que o governador vai fazer nesse estado, hoje positivamente. Senhor, eu acredito então que nós estamos na contramão do Brasil. Sim. Porque o resto está tudo lascado, o negócio está... Cada um tem o que merece. Eu acho que infelizmente o duro, você sabe o que, que é? É que os bons vão pagar pelos pecadores, né? Nós não votamos nessa turma, mas vamos sofrer quase igual que eles vão sofrer. Se brincar, eles vão sofrer mal um pouquinho, porque eles tinham esperança de comer picanha. Dói, né? Na consciência? É, dói na consciência. Nós não temos culpa. Pelo menos essa culpa eu não vou carregar pro meu túmulo. Tem um caboclo aqui, lá de Posse, Goiás. É um dos caras que eu tenho orgulho de chamar de amigo. Doutor Rafael Vicente, lá de Posse. É dos verdadeiros, caboclo bruto. Falou aqui que apanhou demais quando era criança. Por isso que virou homem quando é. Voltando naquele assunto. Rapaz, meu pai, como é que eu chamo? Rafael Vicente. Doutor Rafael, meu pai, quando ele ia bater, ele ainda falava assim, vem cá. Você tava lá no meio do mato, você pensava assim, vou correr. Ele falava assim, não corre não, vem cá. Aí você vinha, ele falou assim, dá a mão. Aí você dava a mão para ele, põe a outra. Aí você punha as duas mãos, ele fechava suas duas mãos aqui, ó. E ataca, comia.
comi, às vezes desnecessariamente, desnecessariamente, mas eu virei um homem. Meu pai criou 5 homens, 5, nenhum bebe, nenhum fuma e nenhum tomou o caminho errado da vida. Você olhando pro Jorge, meu diretor aqui, você acha que esse menino tem cara que já levou uma cintada um dia na vida? Cadê ele? Deixa eu ver a cara dele. Você olhando bem... Até saiu do negócio aqui. É aquele barbudo ali? É, você acha? O pai dele é o seu Norato, você conheceu quando chegou. Não tem tipo, não. Você acha que já tomou assim? Olha o pai dele. Tomou? Já tomou? Ah! Eu podia ter batido mais, eu acho que não funcionou, não. Se o senhor tivesse batido mais um pouquinho, talvez tinha... Menino de bem, rapaz. E nós vamos arrumar a noiva pra esse homem. Ah. Não vai ser o Léo, não. Ah. Mas vamos ver se nós arrumamos um negócio aí, que eu vou te falar. Jorgão, diretor de transmissão do Histórias. Aí é o homem que manda o Zezé de Camargo sair da frente. Ah. Esse outro que tá sentado aqui, que é o Martoni, tá ali, ó. Esses caras dão grito no Citãozinho Chororó. Eu pago, eu fico... Se você não tiver, não importar com idade e peso, nós arrumamos uma facinha pra você. Idade e peso? Idade e peso. Ô, proposta. É. Ô, de verdade mesmo, que audiência bacana da galera aqui. Bruna Marques, deve ser parente do... que ganhou a caneca aquela hora lá, que tá conosco aqui, ó. Dona Evanice, você acha que você é brabo? É. Dona Evanice, o apelido dela é Mulher do 38. Vou contar essa história um dia, vou trazer a senhora pra contar essa história pra galera aqui. O marido foi dar uma de engraçadinha, ela pegou um oitão na casa lá e o negócio ficou bonito. Ah, credo. Dona Evanice, que é... Aí tinha que entrar o João da Penha. É, né? Já que tem a Maria... É, nós somos oprimidos... Aí, num caso desse, nós somos oprimidos, ameaçados e fica por isso mesmo. Eu fico imaginando uma mulher igual a Dona Evanice, desse naipe aqui, trombar com a Mauri. Credo. Mas igual você falou, gente de bem não briga, né? Não. Então não tem... Ainda mais com 38 na mão, vou brigar com a mulher com 38 na mão, você tá louco? É, você tá doido, mas não beira a esquisitice não, né? Sou doido, mas não bebo cardenal, não. O Luquinha, rapaz, Lucas já de Nova Serrana, Minas Gerais, falou aqui, ó, a picanha veio, só a metade, chegou só a pica. É. E aqui você acha que nós não lê? Você acha que nós não lê o comentário aqui do jeito que é pra ser? E pode esperar que ela vai vir maior ainda, tá só crescendo. Luciene Ribeiro aqui online roteando conosco também aqui. Adriana Silva, parabéns, Edinaldo. Pô, parabéns a vocês que estão nos acompanhando aqui o tempo todo. Falando em gente que é decente, aqui o Alex Marta tá aqui. Eu tenho admiração por esses meninos. São 3 Alex, que é o cara que criou o torneio de pênaltis, que hoje virou febre em Goiás. Tem parceria, inclusive, com o Maninho lá em Trindade. São 3 irmãos, Alex, Mara, Alexandre e o Alex. Inclusive, um é vereador na cidade. Como é que é? Alexandro, Alex Mar e Alex. Os 3 é Alex. Você tá brincando? Irmão? Irmão. E eles tratam um ao outro de senhor. Eu nunca vi isso. Parabéns. Mas isso é criação. E o seu Noel, que é o pai deles, bruto e sistemático. Detalhe, tá? 61 anos, goleiro. Pegador de pênalti. Um é vereador em Fazenda Nova. O Alex, que é o mais velho. E eu vejo esses caras, eles se tratam de senhor. Parabéns. Um educação, que eu falo assim... E minha mãe sempre falou pra mim, você anda com gente que tem educação. A vida inteira eu aprendi isso. E eu tenho muito orgulho desses meninos, porque toda vez que eu vejo a criação, o jeito de tratar o pai, o jeito de falar da família, os caras têm orgulho de... Você sabe como que eu chamo meus irmãos? Meu irmãozinho. Quando eu converso com um irmão meu e eles conversam comigo, é meu irmãozinho. Assim a gente se chama. Vocês são quantos? 5. Tudo macho? Tudo macho. Acho. Tudo criado na Juquira. Tudo criado na Juquira. No 12. É. E todo mundo seguiu esse caminho ou todo mundo é... Não, todo mundo é... O único que... Eu tenho todo um mundo que... atrapalhado, não, só eu. É, só eu. Tem um que já foi vereador, já candidatou até a deputado e prefeito, mas o único que seguiu no caminho político é eu. E eu não faço força para que nenhum entre em política. Não, se vier me pedir opinião... Você fala por esse motivo do que você passa, que você falou assim, esse... Porque esse desacato gratuito igual... Se você escuta um trem dele também, porque você... Vamos ser bem sinceros, hoje você tá aqui, chamei você, foi no Instagram. De todo o coração do mundo... Se você ligar no meu telefone que você tem, ele vai tocar aqui, é o meu telefone pessoal. Porque o que que acontece? Eu queria trazer você aqui desde a campanha, mas eu sei que tava uma correria, tava uma loucura. De que eu mandei a mensagem no seu Instagram, você falou assim, ó, tô aqui em Porá, em cima de uma mula... Me chama aqui no meu telefone. Eu falei, esse telefone vai ser da assessoria. Quando eu liguei, você atendeu. Eu falei, não é possível. Então, essa acessibilidade que tem hoje, isso é muito raro. Você não acha que é por isso que leva tanta pedrada, não? Às vezes até de pessoas que têm porque, a ignorância. É porque as pessoas acham que... Elas confundem. É, é,
quando eu fazia o que eu fazia quando eu era prefeito e até quando deputado e vereador, eu dizia que eu virei político, mas eu não deixei de ser homem. E as pessoas acham que porque você é político, você tem o direito de xingar, de ofender, de falar, e comigo não falam. Eu trato como eu sou tratado. Eu me lembro muito bem que eu tinha uma postura muito, muito pesada quando eu era vereador, porque as brigas eram pesadas, né? Com prefeito e vereador. E você era sozinho, né? E eu era sozinho. A ponto de eu ir na rádio, falar uma coisa do prefeito, ele me desmentia e eu voltava no outro dia e falava: vem cá, prefeito, vamos discutir aqui. Na boca, nós dois aqui, se não der na boca, se o senhor quiser ir no tapa, vamos no tapa também. Porque eu não sou homem de mentir, não. O que eu falei é verdade. Quem está mentindo... E aí, assim, então era muito desgaste. Então, eu sempre sofri muito por ser dessa forma. E quando eu era vereador, eu ia na rádio, eu pegava pesado. Eu me lembro quando eu ganhei a prefeito, eu fui dar uma entrevista, o pessoal meu falou assim: ó, agora você é prefeito. Calma, maneira, calma. Maneira. Falei: não, fica tranquilo que eu vou maneirar. E aí eu lembro que eu fui lá para falar, porque quando eu ganhei a eleição, falaram que eu tinha ganhado a eleição porque eu tinha comprado voto. Comprado voto com quê? Mas não era os caras que eram milionários? Comprado voto com quê? Que eu tinha comprado voto com quê? E aí eu fui, eu falei, aí eu já comecei com o jornalista: ó, prefeito, estão falando aí que o senhor pode perder o mandato, porque estão falando que o senhor comprou o voto. Falei: quem é o filho de uma rapariga que está falando isso? O viado que está falando isso? Cadê? Acha um voto que eu comprei, que eu dei dinheiro. Se nem dinheiro eu tinha para campanha, nem para pôr... Como que... Então, assim, aí o pessoal... Então, eu nunca perdi a minha essência, né, de falar do jeito que eu falo. Eu me lembro que algum tempo atrás eu fui criticado, não sei nem por quem, que falou, eu não sei se foi o jornal que publicou lá, que eu... ia falar na tribuna, eu falava errado, porque eu falava zói, nariz, sovaco, cacunda. Do jeito... Aí, mas fala do jeito que o povo entende. Eu subi na tribuna e falei: eu falo errado mesmo, é zói, é nariz, é cacunda, é sovaco. É o jeito da roça de falar, é o meu jeito, eu sou isso aqui, e daí? Muda alguma coisa? O meu chapéu, a minha botina? Então eu nunca perdi essa essência. E acredito que o dia que eu perder isso, eu perdi o meu brilho perante as pessoas. Literalmente, né? O pessoal tá mandando as coisas para mim no WhatsApp aqui. Raramente eu abro o WhatsApp durante a transmissão aqui, porque é muita mensagem que não consegue ler. Chegou a falar uma denúncia aqui, mas essa aqui acho que não vai ser para a maioria. Ele pode até ter acesso a isso aqui, reclamando dos assaltos lá em Campinas. Mandou aqui, falou até que é uma moto preta, que hoje fizeram arrastão de novo ali na Bernardo Saião e em Campinas. Ixi, mas tem uma turma aí dos homens de preto que gosta de pegar esses caboclinhos. É o que eu ia falar. O Giro chega e chora para encontrar. Nossa, com esses caras. Nossa senhora! Se pegar ele, tenho certeza o CPF tá baixado. E aí, mas não dura muito tempo esses bandidinhos, não. Eles põem a mão nele logo, logo. Pode esperar. Logo, é o que eu ia falar, assim, Deus abençoa que logo, logo... Você já foi assaltado? Não. É a pior sensação do mundo. Eu já fui assaltado por um motoqueiro, levou meu celular. Você tá louco. De colocar a arma e te chama de vagabundo. Ainda você é a gente que é o vagabundo na história. Então eu acho que é a pior sensação que tem. E aí quando eu vejo que... O jornal de nome, como o senhor diz aí, vai lá e coloca que a polícia matou pessoas, né? Eu nunca vi uma matéria falar assim: cidadão de bem foi morto pela polícia em troca de tiro. Você já viu alguma vez isso aqui? Não, e eles puseram da última vez que eles puseram agora, puseram 500, que a polícia em confronto matou 520 e poucas pessoas, acho que foi mais 500 e alguma coisa pessoas. Eu fui rebatir, 520 e poucos bandidos foram mortos. Não foram pessoas. Os caras vêm da né? puta que pariu roubar joalheria aqui. Os caras vêm roubar banco aqui. Acabou. Não tem assaltante não banco em Goiás mais não. Matou tudo. Tudo. Os guias que vêm de fora voltam no saco. Volta mesmo. Quando a família requer o corpo, né? E a ordem, do governo tem que ser essa mesmo. Bandido aqui não se cria. Não se cria e também não faz FII pra criar, não. Pronto. Ué. E é assim que tem que ser? E assim que tem que ser. Deixa eu te falar. Bandido. Tem que ter medo de polícia, tem que ter pavor de polícia. E os bandidos em Goiás têm medo da polícia. Mas se nós desarmar a polícia? Vamos comprar flor para a polícia, ver se eles vão ter medo, né? Igual eles queriam fazer o deputado. É um absurdo, cara, é um trem. É o que eu falo. Aí. A polícia em Goiás, ela não vai para mandar recado, ela vai para resolver. Você consegue desligar, bicho? Não. Fala assim: não, eu vou pegar minha família hoje, eu não vou mexer com nada, eu não quero saber. Você consegue? Antigamente eu não conseguia. Quando eu era prefeito, eu não desligava.
Mas e nos meus primeiros anos como deputado também, eu ficava 24 horas no celular. Inclusive a minha família, eu chegava em casa respondendo, eu ficava até tarde, eu não tinha tempo nem para minha família, para dar atenção para as minhas filhas. E aí depois eu fui aos poucos, eu fui vendo que isso estava me prejudicando. Até a saúde, né? A minha saúde mental. Eu não tenho hoje a cabeça que eu tinha alguns anos atrás. Porque o meu cérebro, eu durmo, parece que ele não descansa. Parece que ele fica trabalhando. Então, assim, eu sou um cara super ativo. Então, isso me desgastou muito. Então, eu tentei dar uma freada. Eu estou tentando dar uma freada. E a minha turma que trabalha comigo sabe que eu tirei muito o pé do acelerador. Eu estava me excedendo demais. Mas que esse negócio de funcionário do senhor gostar de polícia, esse trem vai dar problema, porque... É, mas nós estamos... Tem até um funcionário lá no gabinete que, tá, que parece que vai fazer um curso para polícia agora e vai. Ah, não. Então, assim, já está organizando. Tá. Inclusive, eu trouxe recente aqui, ó, Rodolfo Souza, quiser fazer um curso top aí para entrar na polícia, que é policial também. É outro, viu? Foi para a região noroeste. Não, se você falar que ele vai lá pagar para fazer um curso, só para ficar perto de quem está fazendo um curso para polícia. Vou encaminhar ele lá para o Rodolfo Souza, Instituto Rodolfo Souza. O Rodolfo assumiu a região noroeste, rapaz... É policial? Policial, da linha do Amauri. Vai lá, se você der o telefone pela manhã, tá lá escrito. Rodolfo tem o Instituto Rodolfo Souza, que é o instituto que mais aprova no Brasil. Teve recente com a gente aqui, um moleque de uma história maravilhosa, é um cara... E hoje é policial, já tá no alto comando aí. E onde ele tá indo, vou falar, é da minha região noroeste. Bicho, parabéns, você tá fazendo um trem... Porque o povo tem aquele negócio seguinte, as viaturas só passam na principal... Você entra em ruazinha, quando você está entrando, você está de frente com polícia, você está vendo polícia revistando, você está vendo polícia dando baculejo em gente, você está vendo gente indo comer capim pela raiz. Nós temos poucos policiais e eles fazem um trabalho que dá a impressão que são um policial é três. Fazem um trabalho diferenciado, trabalham nas horas extras, não estão nem aí. Mas tudo aqui em Goiás, ó, a GCM daqui virou referência, os bombeiros daqui nem se fala, inclusive Major Araújo, meu parceiro, linda homenagem para você na Câmara Municipal de Umas, parabéns, você é merecedor, pensa num cara humilde, Major Araújo, para chamar você de Major dá até medo agora, né, que quando era Badec nós dava bisca na cabeça, agora o homem é Major. Ah, não, Major Araújo, esse que você fala é bombeiro? Bombeiro. Ah, isso deve ser bom. Gente boa demais. Eu nem liguei o nome com o outro, velho. Agora que eu fui... Araújo, isso aqui vai chegar no você, vou falar um negócio pra você. Pô, Maurício, você tem que deixar passar em branco essa. Esse é do bombeiro, não, da melhor qualidade. E esse nunca ficou no copo, não. Apagador de fogo. Vai pra Chapada dos Veadeiros, corre o mundo, trabalha. É da guerra. Não tem negocinho de manda meu pelotão lá, não. Ele é comando, linha de frente. Parabéns, Major. Ele é o cara. Recebeu uma homenagem recente agora lá em Umas. Parabéns, vereador Adriano. Foi top demais. Merecedor. E eu nem tinha linkado. Ô, Maurício, é foda, velho. Era pra deixar passar o negócio aqui. Me fugiu até o primeiro nome do cara agora, que eu ia até refazer o processo aqui. Galera, lembrando mais uma vez, obrigado vocês que estão conosco aqui. Natália Alencar, vocês estão rindo, né? Vocês entenderam qual que foi a piadinha aqui? Ó, se tá aqui pela primeira vez, se inscreva no canal. Estamos encaminhando aqui para o final desse podcast diferenciado. Pense em 2 horas que passa. Já tiraram entrevista de 2 horas? Rapaz, 2 horas. Eu tô achando que era 1 hora. Tem 2 horas que nós estamos aqui falando. Mas é porque não é entrevista, aqui é bate-papo. Puta que pariu. O negócio aqui é prosa, diferente. Então, agradecer mais uma vez vocês que estão conosco aqui. Nós estamos falando direto da Fábrica. Estúdios Fábrica, o melhor do Brasil. Você que precisa fazer o seu DVD, o seu clipe, sua transmissão, procure a Fábrica, porque a Fábrica faz e acontece. Aqui o negócio é diferenciado. E aí é o seguinte... Vamos caminhar para o fim aqui, mas tem um restinho de conversa aqui. Acho que você tirou a noite para vir para cá, nós já estamos, igual eu falei para você, aqui é bate-papo, aqui não, esse negócio de entrevista é com os outros. Meu irmão mandou aqui uma mensagem, fala para ele que eu também estou tomando a injeção. Ozempic e o governo americano, o sistema de saúde liberou ela para combater a obesidade. R$ 980 está custando essa brincadeira. O senhor acha que quem não tem condição consegue fazer? Mas você imagina quanto que o governo economiza com isso? Deixa eu te falar. O que um obeso causa hoje para o sistema de saúde? Os gastos, as despesas. Então... Sem contar que quando eu fui vacinar, eu tive que provar que eu era gordo. Eu tive que fazer 2 laudos. Não dá para ver no visual, não sei por quê. E o sistema público. Muitas das vezes tem que fazer essas cirurgias. Isso aqui, querendo ou não,
economiza Olha, muito dinheiro. Olha, vou falar uma coisa pro senhor. É, eu nunca tinha feito algo do tipo que eu tô fazendo agora. Por que que eu tô fazendo? É questão de saúde mesmo. Nunca preocupei com estética. Sempre fui um gordinho que, online, roteando e tal. Mas aí veio saúde. Então, minha mãe puxou a orelha a vida inteira, né? De um tempo pra cá, ela puxou as duas. Então, e aí eu tô cuidando. E essa medicação, ela é caríssima. Mas, gente, faz uma diferença. Porque, de verdade, a gente não sente fome. Hoje eu tenho obrigação de comer nas horas certas e comer certinho, mas já deu um efeito. Para quem são as pessoas que são mais próximas de mim, já viu, até na minha respiração já mudou. Mas eu falo para você, como é que um pai de família... Compra, mas já sei. Não, eu vou falar, eu sou pobre, se eu fosse rico eu não tava chiando aqui não, tava... Como é que o cara ganha R$1.200 por mês, ele vai lá e vai pagar R$980 numa medicação, que você aplica 3 vezes? E aí? O resultado é bom, maravilhoso. Ela dá por mês. Depende da quantidade que o seu médico passa. Só que aí o que, que acontece? Agora essa medicação ela não é mais, ela não precisa ser prescrita. Qualquer pessoa pode ir na farmácia e comprar. Então se você tem condição, você vai lá e compra. E aí o diabético que precisa tá ficando sem. Inclusive tem uma reportagem domingo espetacular falando sobre. E tá faltando. Existe a lei da oferta e da procura. E aí ele falou nos Se ela começar muita venda, falta no mercado, sobe o preço. É o leite? Por que com leite não acontece essas coisas? Só entorna lá. Só entorna lá com o produtor. Voltando a falar a questão do leite aqui para nós enfatizar, porque hoje é a bandeira que você leva, que você carrega mesmo aqui de tudo. Você estava falando que hoje é 3 vezes por semana é obrigatório ter na merenda escolar. Na alimentação. Será que ninguém nunca tinha percebido isso, que isso faz a diferença para a calcificação do menino, para cuidar dos ossos, para ter uma saúde? É tanta coisa que a gente vê, Reginaldo. Eu vou te falar, você citou o Araújo Jorge. Nunca na história do Araújo Jorge um deputado estadual colocou 1 centavo de emenda. Eu fui o primeiro deputado na história de Goiás a colocar uma emenda no Hospital Araújo Jorge. Nunca. Eu me assustei. Em 2019, quando eu fui fazer uma visita ao Araújo Jorge, perguntei, ele falou, não, aqui nunca deputado estadual colocou 1 centavo de emenda. E nós já colocamos, nesses 4 anos, 5 milhões. E eu fiz o compromisso que, a partir de agora, serão 2 milhões por ano, enquanto deputado eu for para o Araújo Jorge. Aí, eu não tô igual o Léo, não tô com viadagem, não, mas chega arrepia na gente. Todo ser humano... tinha obrigação um dia de ir no hospital oncológico. Você que reclama de sua vida... Principalmente na pediatria. Você que reclama da vida, você que tá achando ruim porque você não consegue trocar de carro, que você comeu hoje a comida não tinha aquela carne que você gostava, vai lá. Vai um dia fazer uma visita no Araújo Jorge. Talvez você não precisa nem entrar, não. Vai na porta ali pra você entender o que é uma pessoa sem nariz. Se é a família que tá ali. E vou te falar, cara, essa doença é maldita. Né? É uma mazela do mundo, a questão do tumor, do câncer. E aí eu escuto, eu não tinha essa informação, de um deputado aqui falar que nunca teve emenda de deputado para um lugar que cuida de gente assim. Aí você, vou falar a palavra daí, é de cair o cu da bunda de escutar um negócio desse. Eu recebi uma comenda do Hospital Araújo. Não, mas você tem certeza dessa informação sua? Nunca teve. E quando eu coloquei, eu acho que foi em 2020, juntando, aí outros deputados começaram a colocar. Mas você teve que puxar a fila. Em 2020, 2019 foi só eu, depois 2020 outros colocaram. 70%, somando todos os deputados, 70% das emendas eram minhas. Todos que colocaram 70%. E os caras mandando a porra de emenda impositiva aí pra não saber nem pra onde, pra fazer não sei o quê, em troca de barganha política. Ah, vai pra puta que pariu, velho. Não. E aí hoje, então, você tem esse projeto de 2 milhões? 2 milhões, no mínimo, pro Araújo Jorge. Fiz esse compromisso com o Dr. Jales, que é o presidente do Araújo Jorge, que faz um trabalho diferenciado. O Araújo Jorge tem hoje um déficit mensal de quase 2 milhões de reais. Falta mensal para cumprir as obrigações do Araújo Jorge, 2 milhões de reais. Isso ele consegue através de doação. Você pensa, você trabalhar sabendo que você cumprir as suas obrigações, você tem que conseguir de doação 2 milhões por mês. Aí você matou o leão esse mês, mas ainda tem o próximo mês que você tem que conseguir 2 milhões de reais. Pensa. Que vida é essa? E aí, bichão, você não pode sair da política mesmo, não, velho. Aí o buraco é mais embaixo.
Mas não teria uma forma, Mauri, de transformar, eu não sei como é que seria isso, aí já sou leigo nesse ponto. E uma forma do governo arcar com isso ou não tem como fazer isso? Tem. Inclusive nós temos cobrado do próprio governo do estado, o governo do estado ajuda. O Hospital Araújo Jorge nunca foi ajudado pelo governo do estado, como é ajudado agora com o governador Ronaldo. O governador é médico. Mas ainda é insuficiente. Até eles me pediram mais ajuda para conversar com o governador, para tentar mais ajuda. O governador está comprando, né? Agora já conseguiu uma área e vai começar a construir um hospital oncológico. E a primeira ala que vai ser construída é de pediatria, que querendo ou não vai dar uma amenizada no Hospital Araújo Jorge, vai ajudar um pouco, né? Porque lá é uma loucura. Eles vão aumentando e vão fazendo reforma, porque eles precisam de salas, de quartos. De espaço, não tem. Então eles vão quebrando e vão melhorando, porque lá atrás a demanda era 1.000 por mês. Hoje é 20.000 por mês. No mesmo lugar. Então você faz a conta. Quando o hospital foi com ele, era 1.500 pessoas que eram atendidas. Hoje é 20, 30, 40, 50 mil. Sem contar que vem gente do Brasil inteiro. Brasil inteiro. Porque quando você fala Goiânia, você fala Barretos. Quando eu falo que eu estou colocando 2 milhões para o Jorge, não é para o Araújo Jorge. Eu ajudando o Araújo Jorge, eu ajudo os 243 municípios que eu tive voto. Os 243 que eu tive voto são ajudados pelo Araújo Jorge. Então é uma forma que eu tenho de ajudar o estado inteiro. Não só os 243, mas os 246. Tá, e na sua forma como parlamentar, então, você acha que é viável e tem como, então, por exemplo, o governo assumir... assumir a despesa lá e vamos fazer... Porque assim, é igual eu falo, as pessoas hoje não falam mais Hospital do Câncer, Hospital de Amor, que é igual o nome que dá para Barretos. Porque assim, igual eu falei, as pessoas que nunca foram, que não têm a oportunidade de entender como é que é um hospital oncológico, tinha que tirar um dia, cara. Menos meio períodozinho para ir lá. Igual eu falei, vai na porta. Você sabe quanto custa um vidro... Uma bolsinha. É uma bolsinha que vem um remédio da quimioterapia. R$17.000 uma bolsinha daquela custa de quimioterapia. Uma bolsinha. Eu fui lá, o dia que eu fui, tinha uma pessoa tomando quimioterapia. O doutor Jássio falou, sabe quanto custa uma bolsinha dessa aí? Com esse remédio que ela está tomando aí para quimioterapia? Não, R$17.000 é o custo. Então, assim, é um absurdo o porquê um custo tão alto para um remédio que é essencial para salvar a vida. Mas é aquela história, sempre tem um laboratório ficando trilionário. Não estamos longe, não. Quantas pessoas que enriqueceram com essa pandemia com aparelho respiratório, que custava 15, no auge da pandemia chegou a custar R$150.000 um aparelho. Vamos longe, não. Quanto está custando um litro de água no litoral em São Paulo? Então a culpa está no ser humano, o buraco é mais embaixo por isso. Quanto que você faz um exame hoje para a Covid? Quanto fica hoje para você fazer um exame hoje para a Covid? R$30, R$40 você faz lá rapidão. Chegou a ser R$400, eu cheguei a pagar R$400 no exame. Qual que era a diferença daquela época e de hoje? Mesma coisa, você colocava lá, punha o reagente. Quantos exames que eu vi nego fazer? Hoje não sai o resultado, só sai amanhã. Eu fui no hospital e fiz, não, só sai o resultado amanhã. Aí o médico chegou lá e falou, não, eu preciso do resultado hoje. Daí que 5 minutos, não, está aqui o resultado. E eles faziam para entregar no outro dia, para dar uma para dificultar, falar que a coisa era complicado. Complicado merda, era só um reagente que eles colocavam. Mas aí, vai ter como punir isso um dia? Não, vai, porque vai fazer o quê? Gente, ficou milionário e muita gente morreu pelo descaso. Pela ganância do ser humano. Você deve ter perdido amigo, não sei se você perdeu. Demais, perdi amigos, muitos amigos. Amigos que eu perdi um amigo meu, um tal de Nicão lá em Piracanjuba, que era um irmão, um cara de 2 metros de altura, um monstro no ombro, morreu de Covid. Muita gente. É lamentável. Vou agradecer mais uma vez aqui, gratidão, obrigado mesmo, dedicar um tempinho estar conosco aqui hoje. Sei da correria, sei que seu gabinete... Pessoal, tá até entrevista para Alega achar que você lá hoje, né? Mas que bom que você veio aqui. Cara, que seja a primeira de muitas vezes aqui conosco. Espero que aqui você se sinta em casa de verdade mesmo. Obrigado. Não tem... Obrigado. E me senti tanto que a prosa foi tão boa que nós ficamos aqui 2 horas. Eu tô achando que... Eu fui olhar para ver se tinha passado 1 hora. Já é 9 e tanto. Quase tem 2 horas e pouco que nós estamos prosseando aqui. Conversa boa. Igual eu falei para você, de todo o coração do mundo, cara. Eu tô na política hoje. Um dos caras que fez eu fazer isso foi você. Obrigado. Pelo jeito que você faz, a diferença que você faz... Igual você falou, você não acerta sempre, você é humano, não. Você tem seus erros. Já errei demais. Mas tem muito mais acerto que erro, bichão.
com essa última agora, com essa questão que você falou do Araújo Jorge, eu infelizmente vou terminar o podcast indignado, porque você... Pô, nós estamos em 2023, irmão. Eu vou te contar uma história do Araújo rapidinho aqui. Como que foi que eu fui apresentado ao Araújo? Eu fui lá fazer uma visita ao Araújo Jorge e eu já tinha feito um compromisso em 2019 com as minhas emendas. Eu tinha 1 milhão só de emenda em 2019. O governador concedeu para os deputados da base 1 milhão de emenda para a saúde. Nós poderíamos colocar esse dinheiro para em qualquer lugar na saúde no estado. E eu tinha compromisso com alguns amigos meus que me ajudaram de mandar emenda para a cidade deles. Até porque o estado inteiro votou nisso aí. É, e uma dessas pessoas era o Ernesto Marques, não sei se ele está me assistindo, lá de Corumbaíba. Eu tinha ficado de mandar, falei que eu ia mandar 70 mil para cirurgia de catarata para Corumbaíba, que é a cidade dele, e ele me deu 300 e tantos votos lá, me ajudou. E aí eu fui fazer uma visita, Dia das Crianças no Araújo Jorge. Fui convidado. E só tinha, acho que só eu de deputado nessa visita lá. E aí chegou lá, chegou uma médica. Falou assim, deputado, eu queria falar com o senhor. Eu falei, pode falar. Ela falou assim, eu queria conversar com o senhor, nós estamos precisando de um aparelho para tratamento das crianças, que vai facilitar a nossa vida. E nós estamos fazendo vaquinha para comprar esse aparelho, já tem uns 2 anos e o dinheiro não dá, porque sempre sobe. O senhor não ajuda nós com parte desse dinheiro para comprar esse aparelho, não? Eu tinha 1 milhão, já tinha repartido esse 1 milhão para o estado inteiro, 20 para um, 30 para outro. Eu falei, quanto custa o aparelho? Ela falou assim, custa 90 mil reais. Eu parei, pensei, falei, ah, eu tiro 10 aqui, 5 ali, aí eu vou dar o aparelho para vocês, pode ir. E ela ficou dos mais felizes, agradeceu. E ali, eu, durante o tempo que eu estava ali, Dia das Crianças, hein? Dia das Crianças, hoje aquele tanto de menino ali, com um menino de 4 anos, 5 anos, agarrado. No oxigênio. Tomando soro, andando para lá e para cá, a carequinha, as mães, os pais ali. Não, só deprimível, quem já foi. Só quem já foi. Deprimível para quem é pai, né? Quem não é pai já. Aí eu lembro que eu voltei, sentei, e aí eu fiquei olhando aquilo. Aí você sabe quando Deus vai lá no seu coração e toca? Aí veio na minha cabeça de pedir para falar. Aí eles estavam discursando, eu nem não ia falar. Falei assim, eu posso pedir a palavra aqui? Ela falou, pode, nós vamos deixar a palavra para o senhor. Ele só de um pouquinho. Aí me deram a palavra, eu fui lá, falei, ó, aconteceu isso, a senhora que me pediu, eu falei que vou doar uma emenda de 90 mil reais, mas eu sentei ali e Deus tocou meu coração. Eu tenho 1 milhão de reais de emendas para dar para todo o estado. E fiz compromisso já com esse dinheiro. Mas Deus tocou meu coração aqui agora e eu vou fazer diferente. Esse 1 milhão de reais eu vou dar todo para o Hospital Araújo Jorge. E dei. Chorei, fiquei ruim. E aí qual foi o meu problema na segunda-feira? Ligar. Para todo mundo. Para tomar o dinheiro. Para falar que eu tinha feito isso no Araújo Jorge, que eu tinha feito um compromisso e tal. Primeiro que eu liguei, Ernesto Marques. Aí liguei para Ernesto, estou te ligando, Corumbaíba. Ernesto Marques, estou te ligando para te falar, pedir desculpa, que os 70 mil que eu ia mandar, eu fui lá no Araújo Jorge, aconteceu isso, e Deus tocou meu coração e eu não aguentei, eu dei o dinheiro para o Araújo Jorge. Imagina a resposta dele. Ele só fez assim, tá bom, tá bom. Desligou o telefone, eu desliguei, ele ficou puto comigo. Passou um pouquinho e alguém falou assim, Mauri, vai lá no grupo, porque eu tinha um grupo, deputado Mauri Ribeiro, que as pessoas que me ajudavam faziam parte desse grupo. Vai lá no grupo, você vê o que o Ernesto colocou lá. Falei, puta merda. Deve ter me excomungado, né? Fui lá, o Ernesto chorando. Rapaz, cada dia que passa eu tenho mais orgulho de ter ajudado o deputado Mauri. Ele fez isso, isso e isso, ele não preocupou em fazer política, ele quer ajudar. E ele pegou 1 milhão de reais e deu para o Jorge. Eu tenho mais orgulho de ter ajudado esse cara ainda do que eu já tive, do que eu tinha. Obrigada, Mauri, pela honra de trabalhar. Tá, aí derrubou você. Eu falo e rupi. Toda vez que eu falo, eu rupi. Moral da história. Ano passado, Ernesto Marques adoeceu. Adivinha o que que era? Tumor. Adivinha quem tratou ele? Raul Jorge. E tá curado. Tá curado. Graças a Deus, hein?
Você imagina se ele tivesse feito o contrário, me xingado, falado mal de mim. E o Araújo Jorge deu total assistência para ele, ele não gastou um centavo. Um centavo. Acabou agora, até esse dia ele estava internado lá, não gastou um centavo. O Araújo Jorge fez tudo de graça para ele. Ele fala, já pensou se ele me xinga, fala mal e depois ele precisa? A roda gigante ali gira, né, Maurício? Gira. Você tá doido. Aí eu... Fez um silêncio do bastidor ali agora também, assim, rapaz. Ficou aquele trem assim, todo mundo calou. E os meninos que trabalham comigo aqui, tá aqui o Renato e o Léo, que confirmam, que podem confirmar aí a verdade dessa questão do Ernesto. É verdade, eu não minto, falou o Sergião Berranteiro aqui lá da Piracanjuba. Pessoal, quinta-feira que vem agora, representantes do Chapéu conosco também aqui, a dupla violeira lá de Anápolis, João Pedro e João Paulo, e vai estar também aqui a Duda Berranteira. Quinta-feira que vem, o que não bebeu de cachaça aqui hoje vai ter quinta-feira que vem. Então vocês esperam o tamanho do PT que vai estar aqui quinta-feira que vem, beleza? Gratidão a todos, obrigado mesmo de coração por vocês estarem conosco aqui até agora. Lembrando que se você está aqui pela primeira vez, não deixe de se inscrever no canal. E aperta aí o joinha, aperta o like, isso é importante demais pra gente. Gratidão a todos vocês, obrigado mesmo de coração. E é isso aí, hoje eu tive aqui a honra de receber esse caboclo diferenciado, bruto, sistemático, mas do coração mole. Vocês entenderam aqui como é que é o processo? O homem é diferente. O Zap cantou aí, deputado? Cantou. O Zap... Jorge, o Zap cantou aqui, eu acho que veio de casa, que ele leu ligeiro, rapaz. Foi pra cima do negócio aqui. Parabéns. E ó, vamos ficar combinado nós dois aqui, do negócio do forró que eu falei pra você. Aí meu nome é pronto. Associação de Forró, Forró Sem Fronteira. Quer ver essa conversinha de valentão, de não sei o quê? Senão de arrastar o pé lá também, isso tem é... Combinado. É desse modelo. Mas eu falo essa questão de valentão, que é igual eu falo, quem dera, se nós tivesse os caboclos do saco roxo mesmo, que fosse pra cima igual você faz, né? Hoje eu não estaria falando de Araújo, Jorge, precisando de dinheiro. Todo esses mundo dias, tava lá ajudando. Esses dias eu fui dar uma entrevista e alguém me perguntou, deputado, as pessoas falam que o senhor é muito ignorante. Eu falei assim, você está enganado, eu não sou ignorante. As pessoas confundem ignorância com sinceridade. Eu não sou ignorante, eu sou sincero. A verdade dói, né? Aí as pessoas me falam alguma coisa e eu falo o que tem para falar, eu falo o que precisa ser falado com sinceridade, sem mentir, sem arrogância. E as pessoas falam que eu sou grosso, que eu sou arrogante, não tem nada a ver. Ué, então, infelizmente é isso. É porque dói. Mauri, gratidão, obrigado, meu coração. Valeu demais. Deixa aí as suas derradeiras de hoje para essa galera que te acompanhou, que vai ver no posterior também aqui, que o pessoal sempre assiste depois. Então, como se diz o de sempre, deixa as derradeiras palavras de hoje. Ó, eu quero agradecer a cada um de vocês, agradecer o Reginaldo, a toda a sua equipe, dizer ao Jorjão, mais uma vez, Jorjão, se você não se importar com idade e peso, nós vamos ajudar você a arrumar uma mulher, tá bom? Você não vai terminar essa vida sua beato. Nós não vai deixar o seu pai sem um neto, nós precisamos arrumar um neto. Não, rapaz, então vamos melhorar. Ah. Vou ele vai ser agora, a Silvinha, que é irmã do Jorge, aí. Tá grávida, né? Tá vindo. Então assim, o seu Norato já respirou, né? Não, e já facilitou, porque já que ele não tem esperança de neto, a gente pode organizar o Renato pro Jorjão, entendeu? Porque eu tava preocupado de o senhor ter um neto, então se já não tem essa preocupação mais, nós vamos ajeitar o Jorjão pro Renato, os dois. Obrigado, vocês de coração, obrigado, um abraço para vocês, um abraço para todo mundo, saúde e paz, e tá dado o recado. Ó, sempre que eu for convidado, faço questão de estar aqui, a prosa foi boa. Não, você tem que ser VIP aqui agora no negócio aqui. Alegre aqui do lado, rapaz. Só me chamar que eu venho. É um palito, obrigado, bem de coração. Pessoal, todos vocês que acompanharam aqui, obrigado, gratidão, pessoal aqui online, roteando o tempo todo. Martoni na técnica hoje aqui, dando a moral, o que é isso? Vem cobrar cachê dobrado aqui não, que não vai ter não, nem vem com essa conversinha aqui não, viu? Você que acompanhou, obrigado de coração. Acompanhe o Amaury Ribeiro nas redes sociais também lá, que você vai entender que tudo aquilo que foi falado aqui hoje, o negócio é diferenciado. Como ele diz, sempre está dado o recado. E lá dá o recado e prova. Como eu falo, eu já era fã, já tive a oportunidade de estar com você no seu gabinete, conheço alguns de seus familiares, pessoas que eu tenho uma imensa admiração. E hoje, tendo essa possibilidade de estar aqui tete a tete com você aqui e ver que você é um caboclo de verdade mesmo. Trem que você fala, não tem duas conversinhas, não foge do assunto. Não tem essa frescura de sentar aqui e falar, ai,
Não pergunta pra mim. Chegou aqui e falou, ó, taca o pau aqui, só deixa eu comer meu frango aqui, vamos conversar. Gratidão demais, obrigado, tamo junto. Igual eu falei, costume ser chamado por nós, porque sempre que nós for falar essas coisas de política aqui, eu quero ser presente com nós aqui, viu, bichão? Obrigado. E é o seguinte, eu sei que é cansativo, você tá nessa rotina doida já faz tanto tempo, desde 2008 você vem cavucando com esse povo ruim aí pra melhorar a vida nossa, cidadão comum e de bem, que quer fazer. Mas não desiste não, bicho. Não vai perder um cara igual você no meio da política, nós tá enrolado. Aí nós tá lascado, aí nós vai sair fazendo L ao contrário. É. Aí nós tá fudido. Obrigado de coração, Mauri. Até a próxima, se Deus quiser. Meu parceiro Jorjão, aperta no vermelho. Até quinta que vem, se Deus quiser.